8:39. Damos início à quinta reunião ordinária da Comissão de Mobilidade Urbana, Indústria, Comércio e Serviço. Farei agora a chamada dos vereadores. Vereador Braulio Lara. Presente. Vereador Miltinho. Presente. Vereador Fernando Luiz. Vereador Henrique Braga. Tá, pode ser, que eu estou lendo aqui. Mas, bem, mas... vereador Wesley, também presente. Então, com a presença de 3 vereadores, vamos dar prosseguimento aqui à ordem dos trabalhos. Comunicação de aprovação da ata da reunião da terceira ordinária, visto não ter havido impugnação dessa nos termos regimentais. Hoje nós temos uma audiência pública cuja finalidade é tratar sobre a proibição de estacionamento de veículos na Avenida Abílio Machado. Esse requerimento de autoria do nosso nobre vereador Reinaldo Gomes Preto do Sacolão. Há aqui uma lista de convidados. Quero que já, desde já, avisar os convidados que estão aqui presentes, os que estão também já conectados aqui de maneira remota. Nós vamos apenas apreciar os requerimentos que estão em pauta, iremos deliberar, e aí voltaremos ao tema da audiência pública, onde o vereador Reinaldo estará conduzindo a reunião, e aí teremos toda a liberdade para fazermos o debate até o fim, quando for necessário. Muito bem, então vamos passar para os requerimentos. Requerimento de comissão 257/2024 é uma visita técnica, finalidade verificar a possibilidade de implantação de redutor de velocidade na rua Alcindo Gonçalves Cota, bairro Maldonado, a data 12 de março, horário, o horário que havia sido pedido era às 10 horas, mas nós estamos alterando para as 9:30, de autoria do professor Claudinei Dulin. Ok, pessoal, então quando nós votarmos, vamos votarmos com o horário de 9:30. Vejo aqui a chegada do nosso amigo vereador Henrique Braga, de maneira remota, seja bem-vindo. Também comunico aqui a chegada do nosso amigo vereador Bispo Fernando Luiz. Muito bom ter o senhor conosco aqui. Muito bem, em discussão, em votação, como voto vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. De acordo. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento, que é aprovado requerimento de comissão 257/2024, reforçando a alteração do horário para as 9:30. Requerimento de comissão 262/2024 é uma visita técnica. Finalidade: analisar a necessidade de pintura e da sinalização indicativa do ponto de táxi na Avenida Afonso Faz de Melo, 640, pois o motorista estaciona no local atrapalhando o funcionamento do ponto de táxi. Data 20 de março, horário às 9:30, de autoria do professor Juliano Lopes. Em discussão, em votação, como voto o vereador Braulio Lara. De acordo. Como voto o vereador Miltinho. De acordo. Como voto o vereador Fernando Luiz. De acordo. Como voto o vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento, fica aprovado o requerimento de comissão 262/2024. Deixa eu só fazer uma observação aqui, perguntar... Vocês viram se prenderam ou acharam aquele cara que bateu num taxista na semana passada? Já acharam o cara? Ele já? Ele prestou depoimento e foi liberado. Vocês viram a cena lá? O negócio foi horrível, horrível. Pegou, agrediu fisicamente, brutalmente, o idoso. Brutalmente. Motoboy com o taxista. Exatamente. Ah, então tá bom. Então já encontraram o sujeito. Vamos lá, então. Ele foi com o advogado, né? Já foi preparado para... Mas vai responder, né? Vai chegar a hora dele, então. Requerimento de comissão 263/2024 é uma visita técnica. A finalidade: avaliar as condições atuais da Avenida Altamiro Avelino Soares e o trânsito local, bem como a viabilidade técnica de construção de um retorno sobre o canteiro central. Data 18 de março de 24, horário às 9:00, de autoria do vereador Sérgio Fernando Pinho Tavares. Em discussão, em votação, como voto o vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. De acordo. Vereador Henrique Braga.
De acordo. Eu também voto com requerimento que é aprovado requerimento de comissão 263/2024. Requerimento de comissão 264/2024 tem uma visita técnica. A finalidade, verificar a possibilidade de implantação de um redutor de velocidade do tipo quebra-molas e outras sinalizações que se fizerem necessárias na rua General Efigênio, Rua Santos, no bairro Itapuã. Data 18 de março, horário às 11h30, de autoria do vereador Cleiton Xavier. Em discussão, votação, como voto vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. De acordo. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento que é aprovado requerimento de comissão 264/2024. Requerimento de comissão 265/2024 tem uma visita técnica finalidade. Verificar a possibilidade de implantação de redutor de velocidade do tipo quebra-mola e outras sinalizações que se fizerem necessárias no entroncamento das ruas Francisco Manuel da Silva, número 485, no bairro Havaí, e Leopoldo Miguel, número 110, Estrela d'Alva. Data 19 de março, horário às 11h30. Autoria do vereador Cleiton Xavier. Em discussão, em votação, com voto vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. De acordo. De acordo. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento que é aprovado requerimento de comissão 265/2024. Requerimento de comissão 266/2024 tem uma visita técnica. Finalidade, averiguar o estado da obra da Avenida Sebastião de Brito. Data 14 de março de 2024, horário às 10h, de autoria da vereadora Marcela Tropia. Em discussão, em votação, com voto vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. De acordo. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento, fica aprovado requerimento de comissão 266/2024. Requerimento de comissão 271/2024. Solicitação, alteração e data e horário de visita técnica. Nova data, 26 de março. Novo horário, 11h. Finalidade, verificar a possibilidade de instalação de semáforo na rua Esther de Lima com a rua Arthur Guimarães, no bairro Santa Cruz, de autoria do vereador Irlan Melo. Em discussão, votação, com voto vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. Com requerimento. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento, fica aprovado requerimento de comissão 271/2024. Você sabe o que significa o CGE? Sei. Depois de muito tempo eu descobri. Eu descobri. Não tem nada a ver com cachorro. Eu descobri esses dias, que eu achava que era cachorro, gato grande. E outra coisa, né? Cachorro e, grande. É, e equídeos. Eu acho que era cachorro, gato e equídeos, mas é outra coisa. Você não sabe, né? Vamos lá. Mas é uma boa, hein? Vai dar uma bandeira boa, hein? É boa, hein? Requerimento de comissão 272/2024, tem uma visita técnica. Finalidade, averiguar a viabilidade de tornar o cruzamento da rua Albita com a rua Oliveira, no bairro Cruzeiro, mais seguro através de implantação de sinalizações de trânsito, como semáforo ou faixa de pedestre. Data 18 de março, horário às 10h, de autoria do vereador Braulio Lara. Em discussão, em votação, com voto do vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. De acordo. Vereador Fernando Luiz. Com requerimento. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com requerimento, que é aprovado requerimento de comissão 272/2024. Requerimento de comissão 274/2024, tem uma audiência pública. Finalidade, debater as ações de fiscalização em BH, as garagens das empresas de transporte urbano e o sistema de transporte coletivo de Belo Horizonte. Data, 4 de abril de 2024. Horário às 13h30. O plenário, eles haviam colocado Camil Caran, mas nós estamos fazendo alteração para o Elverso Arantes, quando votarmos, ok? Existe uma convocação aqui de uma autoridade, autoria do vereador Bruno Pedralva. Em discussão, em votação, como voto vereador Braulio Lara? É, de acordo. Queria só entender, a convocação de autoridade é porque vai ser por meio de convocação? Não, através desse requerimento ele está convocando o André Dantas e essa convocação vai via comissão, a gente votando dessa forma. Mas é aquela que não é convite. É convocado, que obriga. É o obrigado. Né? É, que está na lei orgânica e tudo.
boa. Eu vou votar de acordo, mas eu gostaria só de fazer uma manifestação rápida, porque o próprio vereador Bruno Pedralva nos criticou veementemente todas as vezes por causa disso. Boa. Acho que ele deveria primeiro convidar, né? Mas já que ele quer convocar, a gente vai referendar a convocação. Estão achando que está tendo uma briga aí, né? Eles estão começando a brigar, né? Então eles estão com medo de não vir, deve ser. Pois é, só pode. Está tendo uma briguinha aí, né? Rogério Correia está chegando. Você que é presidente, tá uma você confusão, que diga, né? Não sei, né? Então vamos lá. Muito bem. Você votou, Braulio? Votei de acordo. E o vereador Miltinho, CGE? De acordo. Vereador Bispo Fernando Luiz? Já decifrou aí ó, a sigla? Já decifrei. Não tá. Então, ele falou que... Então estou de acordo. Mas é outra coisa. E o vereador Henrique Braga? De acordo. Eu também voto com requerimento. Fica aprovado o requerimento de comissão 274-2024. Requerimento de comissão 275-2024 tem uma visita técnica e finalidade de verificar as condições citadas em denúncia a respeito da ciclovia da Avenida Pastor Anselmo Silvestre, no bairro Fernão Dias, data 26 de março de 2024, horário que ele havia solicitado às 11 horas, mas estamos alterando para as 10 horas e 30 minutos, de autoria do vereador Jorge Santos. Em discussão, votação, como voto vereador Braulio Lara? De acordo. Como voto vereador Mitinho CGE? De acordo. Como voto vereador Fernando Luiz? Com requerimento. Como voto vereador Henrique Braga? De acordo. Também voto com requerimento, fica aprovado requerimento de comissão 275-2024. Pareceres sobre proposições que dispensam apreciação do plenário. Ok, amigo. Sugestão de proposição 7/2017, turno único, ementa, implantação de sistema de bilhetagem única no metrô e nas linhas de ônibus que circulam a região metropolitana de Belo Horizonte. Essa sugestão de autoria da Escola do Legislativo, Parlamento Jovem de Minas Gerais, BH 2016, de Minas, relator, vereador Wesley Moreira, conclusão do parecer pela aprovação com a apresentação de uma indicação. Em discussão, votação, voto do vereador Braulio Lara. De acordo. Vereador Miltinho. Com parecer. Vereador Fernando Luiz. Com relator. Vereador Henrique Braga. De acordo. Eu também voto com o meu relatório, então fica aprovado o parecer pela aprovação com a apresentação de indicação à proposição 7/2017. Para declarar voto, presidente. Vai lá. Então, quero primeiro só parabenizar a Escola do Legislativo, né? Essas iniciativas são importantes. E o que me chamou a atenção aqui é justamente a percepção do jovem, né? Criar um bilhete único. Integração total do sistema de mobilidade. Ou seja, está na cara aí. É fazer. A prefeitura tem que começar a botar as coisas realmente em funcionamento. Então, parabéns pela indicação, o senhor que foi relator, presidente. E, assim, é só mais um termômetro da cidade que a gente vê. As pessoas estão indicando, falando, pedindo. É botar para funcionar. Então, parabéns aí para a turma do Parlamento Jovem que trouxe essa apresentação. Mas, infelizmente, quem já está há mais tempo na política e discute mobilidade há mais tempo sabe quantos anos já se fala disso. Por que não pôr para funcionar? Obrigado. Perfeito. Ao tempo que se demorou para QR Code, cartão de crédito, né? A guerra que foi, já era para estar assim há tanto tempo já implantado, né? Então, coisas que realmente a gente percebe que a tecnologia aí da prefeitura está atrasada. Viu aí? Não é, Henrique Braga? Henrique. Isso mesmo, comunica a chegada do vereador Henrique Braga. Muito bem, vamos lá. Sugestão de proposição 13/2017, ementa, reformulação do tempo de sinais de trânsito para pedestres instalado nos bairros com a finalidade
que facilitar a travessia de um maior número de pessoas com mais segurança. O Departamento de Trânsito de Minas Gerais, DETRAN, será o responsável pela fiscalização do tempo dos semáforos. A autoria Escola do Legislativo, Parlamento Jovem Minas BH, relator vereador Henrique Braga, conclusão do parecer pelo acolhimento com a apresentação de uma indicação. Em discussão, só discutir, né? Nós, o Henrique Braga, né, de uma maneira muito sábia, acatou a sugestão do Parlamento Jovem, né? Só quero destacar aqui uma falha, um erro, quando eles querem determinar o DETRAN para fazer isso. Né? O DETRAN não tem essa responsabilidade quando a gente trata para o Código de Trânsito Brasileiro. Essa responsabilidade do controle, da sinalização e do fluxo, ele é todo voltado para o município, né? Mas está aqui enviada. E o DETRAN, que, inclusive, está até acabando, né? O DETRAN que já... Que o Zema lá, né, o amigo do nosso amigo aqui, já até determinou aí o fechamento. Mas vamos colocar em votação. Como voto, vereador Braulio Lara? De acordo. Vereador Miltinho CGE? De acordo. Vereador Fernando Luiz? Com o relator. Vereador Henrique Braga? De acordo. De acordo. Obrigado. Eu também voto com requerimento. Fica aprovado. Eu também voto com o parecer. Fica aprovado o parecer pelo acolhimento com a apresentação de indicação para a proposição 13 de 2017. Ok. Não, mas. Porque aqui está falando de DETRAN? Não, é porque isso aqui é o pessoal do Parlamento Jovem. Mas aí, quando o vereador Henrique faz o parecer. Vamos mandar para a BH Trans. Ele mandou para a BH Trans. Não, eu sei, eu falo o erro deles mesmo, quando eles pensaram. Ok. Enviar a resposta. Ótimo. Obrigado, viu? Respostas a requerimento de indicação da comissão. Ofício em resposta a requerimento de comissão 1224/2023. A resposta foi enviada para o secretário municipal adjunto de governo. Está disponível no portal da Câmara Municipal. Ofício em resposta a requerimento de comissão 1814. A resposta foi enviada para o secretário municipal de governo. Também disponível no portal da Câmara Municipal. Ofício em resposta a requerimento de comissão 3130. A resposta foi enviada para a Secretaria Municipal de Governo, secretário, também disponível no portal da Câmara. Ofício em resposta a requerimento de comissão 3.165. Resposta enviada pelo secretário municipal adjunto de governo, também disponível no portal da Câmara. Ofício em resposta a requerimento de comissão 3.208. A resposta foi enviada pela Secretaria Municipal adjunto de governo, também disponível no portal da Câmara. Ofício em resposta a requerimento de comissão 3.209, resposta enviada pelo secretário municipal adjunto de governo, também disponível no portal da Câmara. Ofício em resposta a requerimento de comissão 3.210, também enviado pelo secretário municipal adjunto de governo, disponível no portal da Câmara Municipal. Muito bem, pessoal. Com isso, nós chegamos a finalização aqui dos requerimentos que estava em pauta, a deliberação. Voltamos. E aí vou abrir aqui rapidinho um tempo de fala. O vereador Braulio solicitou aqui um momento de fala e depois vamos passar para o nosso amigo vereador Reinaldo, que vai conduzir a audiência pública. Vereador Braulio, fica à vontade. Só fazer um registro rápido aqui. A gente foi lido, né, a resposta de um requerimento de comissão. No caso, foi um requerimento que eu mandei. Mas, assim, eu vejo, às vezes, muita displicência da prefeitura nas respostas. Porque se você faz uma pergunta objetiva e ela não vem com a resposta clara, aí fica parecendo que a gente, então, precisa realmente de fazer uma ligação, marcar reunião para coisas simples que poderiam estar sendo resolvidas. Então, é engraçado que, assim, você faz a reunião, aí a prefeitura fala assim, manda um ofício. Aí você manda. Aí não que vem a resposta, não vem o que você perguntou, não. É difícil isso, então dá uma sensação ruim quando a gente observa a redação das respostas, porque por mais que você tenta ser claro com a pergunta, a resposta vem quadrada. Então, assim, você tem que reiterar de novo, porque eu não me senti atendido
com a resposta do meu ofício em resposta ao requerimento de comissão. Estou fazendo uma manifestação genérica aqui, não vou entrar no pormenor, mas fica aqui um registro para a prefeitura ter mais atenção nas respostas, porque os vereadores fazem as perguntas objetivas para a gente poder dar uma resposta clara ao cidadão que nos solicitou. Obrigado. Será que se fosse da base, a resposta seria diferente? A indagação. E principalmente, não, respondendo um professor, se a resposta não for boa, né, Brau? Tá, tem que tirar a ponta, tem que tirar a ponta. Muito bem. Nesse momento, então, nós retornaremos ao segundo item da pauta, que é a audiência pública. Vamos tratar aqui sobre a proibição de estacionamento de veículos na Avenida Abílio Machado. Essa audiência pública foi solicitada pelo nosso amigo vereador Reinaldo Gomes e que, nesse momento, eu passo para ele aqui a condução dos trabalhos. Esse bicho está pegando meu pé. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui na pessoa do nosso vereador Wesley, né, todos os nossos vereadores. Eu já tinha tempo que eu não vi uma comissão com todos os vereadores. Vocês estão de parabéns. Né, isso prova que a comissão de transporte dessa casa tem levado os trabalhos, né, relacionados ao transporte dessa cidade com muita seriedade, viu? Vocês estão de parabéns. Eu gostaria de pedir aqui à assessoria da casa que liberasse, por favor, aí, alguns assessores do nosso gabinete a participar conosco aqui dessa reunião, por favor. Agradecer aqui o nosso vereador Wesley por estar nos passando aqui essa presidência. E, em específico, a gente veio até aqui para poder discutir sobre uma situação que eu falo que a gente tem que se ater muito, pensar muito bem, porque a cidade de Belo Horizonte, ela está sendo planejada para que o comércio do centro da cidade seja descentralizado, né? Ou seja, a preocupação do poder público hoje, a gente pode notar de forma bem precisa que é da vontade da administração pública que o centro da cidade ele venha a ser mais um centro onde possa trazer mais habitação popular. Né? A gente tem visto esse empenho da prefeitura em fazer ocupações de alguns prédios na cidade ainda, né? Dando moradia. E, então, ou seja, vai ser um centro de cidade que vai estar mais populado mesmo para moradores. Então, quando a gente fala disso, nós estamos falando aqui de um comerciante que está, talvez, saindo do centro da cidade, da área central, né, e se mudando, migrando para as periferias, né, para as periferias, para os bairros. Então, pensando nisso, nós já temos que começar a planejar uma boa estrutura para que esses bairros realmente possam, né, absorver com tranquilidade esses comércios. E já existem muitos comércios que funcionam de forma descentralizada nas regionais, que já vem fazendo um papel muito importante para a cidade de Belo Horizonte. Hoje você chega em Venda Nova, você chega no Barreiro, nem de outros pontos comerciais aí das regionais da cidade, você vê aí uma área que se destaca como área comercial, né, daqueles locais. E a gente não pode desprezar a movimentação, que é muito grande já, né, dessa migração desses comércios para esses locais. E uma das coisas que vem deixando os comerciantes ali da Avenida Abílio Machado, né, um pouco preocupados, que a prefeitura, me parece que a prefeitura pensou, né, uma forma de tirar os estacionamentos ali na Abílio Machado. Ou seja, isso seria um prejuízo muito grande para esses comerciantes que, de forma descentralizada, já vem prestando um serviço muito importante, né, para a cidade de Belo Horizonte.
Eu vou só fazer aqui, ô bispo, eu vou passar a palavra para a Vossa Excelência. Em cima do que você está falando. Sim, pode ficar à vontade. Vereador Reinaldo, prazer revê-lo aqui, nossa comissão. Quero parabenizá-lo por essa iniciativa nessa audiência pública, mas o nobre vereador tocou num assunto muito importante, que o senhor colocou que certos comerciantes, ou uma boa parte dos comércios, estão sendo deslocados para a periferia e, de contrapartida, o comerciante tem que se locar na periferia próximo. Bom, não vejo nenhum problema. Aí eu me lembro, vereador Brown, da CPI que o nobre vereador está à frente, que é a questão dos moradores de rua. Só abrir aqui uma adenda em cima da sua colocação, para a gente pautar aqui. Eu já discuti isso várias vezes com o poder público, com os gestores de Belo Horizonte, alguns secretários. Pense comigo, por favor, por gentileza. Nós temos um problema muito sério, e isso generalizado, crescendo assustadoramente, que são os moradores de ruas. Conjugado aos moradores de ruas, nós temos muitas pessoas drogadas, viciadas. Aí nós temos, pense, por favor, vê se a minha colocação, vocês conseguem raciocinar e chegarmos a um consenso. Nós temos empresas bem centralizadas aqui em Belo Horizonte, elas estão praticamente quase uma próxima da outra, que elas têm a função cedida pela prefeitura, um alvará, né, uma licença para ela trabalhar naquele ramo. Que tipo de ramo? Comprar objetos, cobre, alumínio, papelão, enfim, uma série de apetrechos que muitas pessoas, não estou generalizando, mas uma boa parte, compra na região central, não tem residência, supostamente, alego, não tem moradia, e eles acabam se instalando aqui e torna-se num vício. Recolhe, vende drogas e mora ali, quem perde a cidade em qualidade. Aí eu sugeri isso que a prefeitura fez. Por que não pegar a empresa, cada empresa, e ver o tempo que foi liberado o alvará, a licença, e conversar, chegar a um consenso de colocar essas empresas na periferia, porque existe no Paraná uma empresa com know-how da Alemanha que faz esse tipo de trabalho. Todo o lixo, né, é levado para a periferia, reciclado, enfim, a empresa acolhe muitas pessoas que estavam na rua para se tornar funcionários, tem habitação, enfim, bem na periferia, que não venha denegrir a imagem, a qualidade de vida e a qualidade visual da cidade, como hoje existe aqui. Então, pega essas empresas, leva para lá, eu pergunto, como que essa pessoa vai catar ou vender se não tem local para comprar? Aonde eles vão gastar o dinheiro que supostamente até então adquiriam para comprar droga, se não existe esse triângulo? Foi desfeito. Então, a gente consegue concentrar. Tem um município, não sei se é Chapecó, lá no Rio Grande do Sul, Paraná, não me lembro, Santa Catarina. Chapecó fica em Santa Catarina ou Porto Alegre, né? Santa Catarina, né? Então, o prefeito está fazendo um tipo assim de trabalho com os moradores de ruas. O senhor tomou conhecimento? Passou aqui? Então, excelente. Então, é questão de bom senso, é questão de boa vontade. O senhor fez essa colocação dos comerciantes que acabam sendo transferidos para outros locais e acabam morando na periferia, enfim, isso adequando o tipo de trabalho. Não poderia ser feito também isso? Seria mais inteligente a gente não ficar nesse bate-boca com um morador de rua, questionando com a Guarda Municipal, com a Defesa Civil, com respeito ao índice de pessoas drogadas, enfim. Não sei se consegui passar o entendimento para vocês realmente somarem com essa
a atitude que nós devemos tomar, nós do Legislativo, mas precisamos da ação do Executivo, porque uma vez tirando as empresas, eles não vão vender mais nada aqui no centro e vão ser indicados para a periferia. Então, nós vamos ter assim, um ganho grande na questão social, na questão da visibilidade, da qualidade, enfim, e outras partes que a gente pode entrar no decorrer do nosso debate. Não sei se fui bem na minha colocação aí, presidente. Fugindo um pouco da sua, mas... Não, tudo colabora. Muito obrigado. Mas na praia do posicionamento, Vossa Excelência, vereador Braulio. Vereador Braulio. Primeiro, quero parabenizar, vereador Reinaldo, pela proposição. A discussão da questão dos estacionamentos dos veículos nas centralidades, né, que hoje a cidade espalhou, de fato, dentro das regionais, locais onde existe polo comercial. E, obviamente, para um polo comercial funcionar, não adianta a prefeitura ficar com esse discurso de que vai todo mundo usar o transporte coletivo, que o cara vai para lá de bicicleta. Não é assim. Se não tiver vaga para parar, não tem cliente. Se não tiver lugar para parar o carro, ninguém vai. Então, quando você tira a área de estacionamento ou reconfigura a via sem pensar na questão dos estacionamentos, você está pegando toda uma configuração que a cidade foi construindo ao longo do tempo e matando tudo. Até hoje, os comerciantes da Pedro II lamentam muito porque quando foi instalado o corredor MOVE, e isso não foi devidamente pensado com relação aos estacionamentos, todo aquele ecossistema que tinha ali ao longo da Pedro II mudou de lugar, teve que mudar. Não tinha mais como a pessoa se sustentar ali, porque é difícil de parar. Se você vai para as vias laterais, elas são estreitas, enfim. Então, tem que discutir isso na hora certa. Não adianta a prefeitura colocar as coisas goela abaixo. Tem que ter alternativa. Hoje, o modal de transporte por carro é o principal modal da cidade. Ninguém consegue ir para as compras, na verdade, ficar dependendo de ônibus, não. O ônibus serve outro tipo de perfil, é muito importante também, mas se não for feita uma coisa que pense em todos os aspectos, realmente fica muito complicado. Então, parabéns pela proposição e desejo sucesso na audiência pública. Obrigado, vereador. Mais algum vereador quer fazer consideração? Vereador Wesley, presidente dessa comissão. Mais uma vez, parabenizar o vereador Reinaldo por ter chamado essa audiência nesse tema tão importante e realmente reforçando aqui e concordando com algumas falas do nosso amigo vereador Fernando Luiz e o vereador Braulio, quero concentrar rapidinho na descentralização do comércio. Quem não se lembra que talvez 15, 20 anos atrás ou algo assim, tudo que você queria fazer, você tinha que vir no centro. Eu moro lá no Barreiro e a gente sempre falava isso, ó, vou ter que ir lá no centro para ir no cartório, vou ter que ir lá no centro para comprar roupa, vou ter que ir lá no centro, e tudo era centro da cidade. E hoje nós vivemos esse momento mesmo da descentralização. E a Avenida Abílio Machado, você vê lá um comércio pulsante, forte, intenso, que abastece ali toda aquela regional, né? Que foi fundamental para ainda diminuir ainda aquele trânsito que era massacrante no centro da cidade. Então, hoje, você trazer essa discussão aqui para a nossa comissão e, evidentemente, durante a discussão, vamos relatar as dificuldades vividas pelos comerciantes, relatar as dificuldades vividas pelos os clientes, né, pelos moradores, pelo trânsito, por todo mundo, pelos próprios pedestres, por todo mundo que utiliza e necessita daquele espaço. E, evidentemente, o desejo que nós temos no final é fazermos encaminhamentos importantes, interessantes, né? E aí apresentarmos proposições para a BH Trans. Até um tempo atrás, a BH Trans ela tinha que preocupar com trânsito, preocupar com transporte, que é o negócio todo. Hoje, a gente está vivendo um momento que o transporte coletivo fica a cargo da SUMOB. Então, ou seja, você tirou um pouquinho de função da BH Trans. E a BH Trans ficou com a gestão do trânsito, né, da gestão do tráfego. Então, realmente podemos se cobrar. Isso é uma situação vivida por várias regionais,
Vai no Barreiro, você vai ver, vai em bairros mais afastados do próprio centro do Barreiro, você vai ver lá a necessidade de semáforo, a necessidade de uma reconfiguração total das áreas de estacionamento, e realmente a Abílio Machado é fundamental essa discussão. Então, parabéns, vereador, e vamos sim trazermos aqui soluções para que a prefeitura coloque no seu devido lugar a execução. Parabéns. Obrigado, vereador. Agradeço a todos os amigos aqui pelo apoio, pela força. E também não posso deixar aqui de agradecer e sentir a falta aqui do vereador Juninho. Eu até liguei para ele algumas vezes para confirmar que ele estaria aqui conosco, que é um vereador muito atuante na região, né, muito atuante na região. E que eu tenho certeza que ele já chegou a procurar também a administração pública para tratar desse assunto. Só lembrando que eu até me propus a tentar resolver essa questão diretamente no governo, mas alguns comerciantes me pediram, né, falou, não, nós fazemos questão que você peça uma audiência pública, porque nós queremos ouvir diretamente da Prefeitura de Belo Horizonte, né, para não ficar, às vezes, aquela questão de você trazer uma informação e passar para os comerciantes, e em determinado momento, depois a prefeitura, né, e talvez mudar aí os seus pensamentos em relação àquilo que estava propondo e voltar, né, atrás e querer fazer alguma coisa. Então, a gente está fazendo essa audiência pública, né, em detrimento aí do pedido mesmo de alguns comerciantes, que eles querem ouvir por parte do representante do poder público, né, de que realmente eles vão ter esse sossego, essa tranquilidade para poder continuar a trabalhar sem estar se preocupando aí no dia de amanhã. A gente sabe como que funciona. Eu amo comércio, mexi com comércio há 26 anos e sei como é que é. O comércio, você vende hoje para comprar amanhã. A realidade hoje do comércio brasileiro é essa. Então, os compromissos não podem ficar, né, sem respaldo. E a gente, diante disso, a gente está trazendo a prefeitura aqui para dar um posicionamento aí para esses comerciantes. Bom, então nós vamos fazer aqui. Primeiramente, eu quero convidar a todos os comerciantes. Eu já vi que tem alguns comerciantes aqui. Gostaria que todos compôssem a mesa conosco aqui, viu? Por favor. Nós temos aqui também Ricardo Alves Godoy, do BH Trans, supervisor de projetos viários. Eu gostaria de saber se nós temos online aqui alguém que está representando a prefeitura. Jefferson Lúcio, você faz parte da administração pública municipal? Tá. Achei. É porque eu não estou vendo aqui que é da assessoria. Obrigado, viu, querido? Ricardo Alves Godoy está conosco aí. Supervisor de projetos. Boa tarde, senhores. Boa tarde, meu querido. Seja bem-vindo, viu? Seja bem-vindo. Ok. Muito obrigado. Bom, a gente vai começar, então, a nossa reunião. Eu vou passar aqui a fala para alguns dos nossos comerciantes que já têm sua residência de trabalho ali já há muitos anos. E uma fala aqui do vereador, eu acho que ela faz muito sentido no que tange as mudanças que foram feitas na Pedro II. Acredito eu que muitos comerciantes ali da Pedro II devem ter até migrado ali para Abílio Machado, né? Porque, às vezes, quando você não tem alternativa, você acaba tendo que assumir talvez aquela que você não desejava, né? Então, as possibilidades, às vezes, seria mais próxima de comércio, né, próximo a Pedro II, como é bem próximo, talvez muitos comerciantes, né, da Pedro II possam ter migrado ali para a região ali da Abílio Machado. Eu gostaria que cada um de vocês se identificasse, por favor. Pode usar o microfone. José Magalhães. José Magalhães. Varley, de Aquinda, padaria Pão Fofo.
Varley. Eduardo Santana, da Elétrica Celso. Eduardo Santana. Fernando Valério, do BB e da Loja Luz. Fernando. Bom, a gente então vai... Vamos passar a fala aqui então para o José Magalhães, para que ele possa estar expondo aqui, né, um pouco das suas preocupações em relação a essa proposta de mudança da prefeitura ali, de acabar com os estacionamentos, né, na Abílio Machado. A gente sabe que, para quem conhece a Abílio Machado aqui, a gente sabe que ali é um centro comercial, que eu vou te falar, viu, é o que ele deve gerar de renda ali para o município, é uma coisa de louco. Sim. Sem falar os empregos de forma direta e indiretamente, né, que eu não sei, eu não fiz esse levantamento, mas pelo que a gente conhece ali da Abílio Machado, a gente sabe que, no mínimo ali, indiretamente ali, tem umas 10, 15 mil pessoas empregadas de forma indireta. José, por favor. Boa tarde para todos. Fala um pouco mais próximo. Vamos falar o que acontece. Eu estou na Abílio Machado há 60 anos. Eu nasci na Abílio Machado como comerciante. Então, a gente conhece lá tudo que aconteceu durante os anos todos, né? E eu não vejo a Abílio Machado com problema de trânsito. A Abílio Machado tem um problema gravíssimo, que é o viaduto da Pracinha São Vicente. Aquilo é um negócio que... A Abílio Machado de trânsito é ótimo. Chega ali e carro. Em qualquer lugar que você tiver, desde a Abílio Machado, lá perto da Seven Boys, se você pega Brigadeiro, se você pega Altamiro, você vai chegar no mesmo lugar que o viaduto. Então, não tem solução para a Abílio Machado, a não ser mexer na saída lá, entendeu? Eu até dei uma ideia para o pessoal lá, que como a prefeitura agora é dono do aeroporto, ela manda no Carlos Prates, e se vocês quiserem, eles podem fazer uma trincheira na pracinha, desviando o trânsito para Pedro II, uma pista lateral ao anel rodoviário. É uma solução barata, prática. Podem fazer solução pela feira coberta, pegando a via expressa. Então, tem muito jeito de desafogar o trânsito da Abílio Machado sem comprometer mais a Pedro II, que já é super comprometido. Então, a gente, como comerciante ali, sem estacionamento não tem comércio. É 30 mil pessoas. 30 mil. Direto e indireto. Falei a metade, 30 então, mil pessoas indireto. Aquela região nossa ali é 300 mil pessoas, né? A região toda. Então, sargento do Pindorama, o Henrique saiu do Barreiro para acompanhar no nosso depósito. Então, nós temos um comércio lá, nós estamos lá, nossa empresa tem 68 anos. Então, a gente conhece tudo da Abílio Machado, todos os pontos fracos da Abílio Machado. Obrigado. A Abílio Machado tem mais de 10 anos que não tem um capeamento, um recapeamento asfáltico, um IPTU dos mais caros de Belo Horizonte. Então, nós não temos respaldo da prefeitura. Então, o passeio é super largo, nós temos um passeio da Abílio Machado de quase 6 metros de largura. Podemos fazer reentranças no passeio para estacionamento. Em vez de tirar estacionamento, nós podemos criar estacionamento e melhorar o trânsito. É uma solução que eu não sou técnico nessa área, mas qualquer um que viver a Abílio Machado o dia inteiro vai ver o que é isso. E nós não temos trânsito de Abílio Machado de ônibus. É o que todo mundo fala. Pista de ônibus exclusiva, para quê? Você pode contar quantos ônibus passam no Abílio Machado na hora de pico. Não tem, você entendeu? Então, quem está na Seven Boys para pegar Brigadeiro ou via Pampulha, tem três opções para pegar. Não precisa ser Abílio Machado. Alguns já fazem isso. Mas é complicado para nós, como comerciantes, ficar nessa dúvida, né? Você investe na Abílio Machado ou não? Você continua ou não? Você dispensa funcionário ou não? Que vai que é a renda municipal, estadual e federal. Se você parar de vender, você para de recolher imposto. Se o camarada vai fechar a loja dele, vai desvalorizar. Até o IPTU deve cair. Né, o cara vai desmanchar, ele vai pagar IPTU num lugar que não está rendendo, ele vai desmanchar e virar lote vago. Então, nós temos um problema seríssimo mesmo. E essa dúvida gera na gente até um desânimo para trabalhar atualmente, entendeu? Você fica pensando, contrato ou dispenso? Eu, Valei, todo mundo está no mesmo barco, entendeu? Então, muitos não vieram, mas o dia que tiver, pode vir aqui na prefeitura, mil comerciantes, se precisar, cada um vai ter o mesmo problema que eu estou aqui representando, entendeu? Obrigado, Sr. José. Qualquer informação, eu estou à disposição. O senhor tocou num assunto aqui muito importante, que é um dos problemas que a gente vive diariamente na cidade de Belo Horizonte, que é a questão em torno do anel rodoviário. A gente sabe que a Abílio Machado ela é bem próxima, né?
da rodovia. E, assim, todas essas entradas, todos esses gargalos que nós temos com esses viadutos, eles acabam reprimindo o trânsito e acaba isso refletindo para dentro dos bairros, né? Até a gente mesmo ali, morador do bairro São Gabriel, a gente já sofre com isso. Tem dia que você abre o portão, os carros já estão ali na porta da sua casa, ao que é quase um quilômetro daqui de Chão Machado. E não cortando a sua fala, nós ganhamos orçamento participativo, não sei se foi em 2016, a obra ganhou orçamento participativo daquele ano, foi o conserto daquela parte ali, entendeu? A Bino Machado continua depois da BR, ela começa do outro lado da BR. Antes desse BR tinha a Bino Machado, você entendeu? Então, ali, o orçamento, você pode ver de quanto foi que nós ganhamos o orçamento participativo aquela obra, e nem começou, nem deu nenhum sinal. E o trânsito pesado hoje, então, ali na Bíblia Machado, é quando ele fica, quando ele, o fluxo de veículo no gargalo do viaduto ali garra não suporta e começa a dar retorno, né? Você pode filmar lá agora nas câmeras que estão lá, você não tem problema, você não para um minuto, é um trânsito lento, mas contínuo, você não tem retenção, você entendeu? Então, se fizer naquele passeio nosso lá, entradas para estacionamento, você vai dobrar a passagem, porque quando tem um carro parado, o outro não transita. Então, esse problema é um problema fácil de consertar, uma obra barata, não é uma obra difícil de fazer, sem mexer com CEMIG, sem mexer com DNR, sem problemas maiores, entendeu? Sem problemas. Muito obrigado, senhor José. Obrigado. Vamos ouvir também aqui o Varley Aquino. Varley é um grande amigo, um comerciante bom, né? Que tem um pão maravilhoso ali, uma padaria que serve um almoço também maravilhoso. Pode todos convidados lá, Preto. Olha, que maravilha. Todos aqui já estão convidados a conhecer a boa comidinha lá e o pão, e o maravilhoso pão, né? Preto, em primeiro lugar, queria agradecer você, Preto, junto também com o Juninho, que fez uma ação muito boa, a todos que vieram aqui, a todos os comerciantes, para ressaltar. Nós estamos hoje com um grupo de mais de 53 comerciantes que nós fizemos a melhoria do grupo, que chama Unidos pela Abílio Machado. O Zé, a gente hoje tem o prazer de estar aqui do nosso lado, ficou faltando também o Dênio, do Depósito Jajá, e outros grandes comerciantes que têm, eu falo assim, que estão... igual o nosso amigo mesmo, está lá na avenida, eu tenho 14 anos, nunca tive oportunidade, e nós estamos aqui juntos, né, para que a gente possa pleitear essa melhoria, Preto. Eu ressalto tudo que o Zé falou, ele tem coberta razão. Se você for lá agora, a gente não tem trânsito, né? Pelo contrário, nós temos muita gente andando na Abílio Machado, né? E as pessoas hoje param na lateral. Antes de eu estar vindo aqui, eu estava na minha padaria e um grande amigo nosso, ele saiu do bairro Dom Cabral, passou pelo Ressaca, que tem um comércio muito bom, e veio parar no comércio da Abílio Machado, porque é tradicional. Você tem o Zé aí, que tem 60 anos, você tem ele, que tem 35, o Eduardo, que está aqui junto com o pai dele, tem mais de 40 anos, e mais de você ter uma história para o Belo Horizonte. Você também tem várias famílias. Se a gente juntar só o nosso grupo hoje, só nós empregamos diretamente, no mínimo, 1.000 funcionários. Então, são 1.000 famílias que dependem daquele comércio. E o maior dilema que nós temos hoje, a maior preocupação, é a Abílio Machado se tornar igual a Pedro II. E a prefeitura voltar o olhar dela para nós. Recapeamento, né, que nós estamos precisando, né? Porque só fica ali passando aquele... né? Então, a gente precisa de melhorar aquele recapeamento da Abílio Machado. E um fato muito curioso, Preto, porque a gente que é padeiro, a gente levanta 5 da manhã e volta para casa 22. Eu falo que a gente abre as portas de Belo Horizonte e fecha. Então, eu não pego trânsito, mas eu faço muita entrega. Então, quando você sai ali 6:30 da manhã, 7 horas da manhã, você não tem trânsito na Avenida Abílio Machado. Você vai ter trânsito lá na Pracinha São Vicente, quando a Avenida Abílio Machado passa debaixo do anel rodoviário. E, mesmo assim, eu acredito que é de um quarteirão no máximo. Então, nós não temos esse problema hoje. Então, a gente veio aqui realmente, Preto, para que a gente possa levantar a nossa voz junto com os vereadores. A gente acredita que essa casa... ela está sempre aberta para a gente, e para que a gente possa
né, abrir maior o diálogo com a prefeitura e para que ela realmente possa ver e ter o cuidado de não matar o comércio da Bilim Machado. Esse que é o nosso, a nossa maior preocupação. Obrigado, Valei. Quando você fala que só nesse grupo vocês estão empregando aí 1.000 pessoas, isso é de forma direta, né? De forma direta. Direto, né? Direto. Ou seja, indiretamente, 4.000 pessoas, 5.000 pessoas, né, são empregadas aí por 50 comerciantes. Ô Preto, só aproveitando, eu mesmo não sabia, o José Magalhães sabe aqui o nome do edifício. Nós temos um edifício na Abílio Machado que ele tem 100 empresas, 100 CNPJs. Lenda Lanza. Então, assim, pensa bem. Então, você vê que você ali está matando ali escritório, pessoas representantes, né, pessoas que descentralizaram, porque a gente fica muito nessa questão do home office, mas, hoje em dia, as pessoas voltaram, entendeu, para o trabalho, estão todo mundo indo trabalhar. Está certo? Seria, né, uma renúncia de uma receita, né, sem precedentes, né, de necessidade para a Prefeitura de Belo Horizonte, imagina bem. Obrigado, Varley. Eduardo Santana Alves. Por favor, Eduardo. Boa tarde. Logista. Reitero tudo o que foi dito por eles, José Magalhães, que na Avenida Abílio Machado é um comerciante que está praticamente ali. Nasceu junto com a própria avenida, tá? Então eu tenho um comércio lá, tem 23 anos, e todas essas propostas que fazem a melhoria de todo o fluxo são bem-vindas, tá? E ao longo do tempo foram executadas. A questão de abertura ali da Via São José, que dá interligação com a Tancredo Neves e sai ali na Pedro II. Então, novamente falando, essa questão do fechar estacionamento para fazer via única para ônibus não faz sentido. Sinceramente, não consigo entender essa razão da prefeitura para poder... É como se eles não fossem lá e ver o que realmente acontece no local. Não tem o que falar. Eles nunca foram lá. Ou seja, não recapiam... Não dão assim, aquela assistência tanto para comerciante, para os moradores da região. Sei lá, é muito estranho. Que o governo, então, o município, explicasse qual que é o propósito dessa obra, dessa modificação. Não tem muito o que falar. Obrigado, Fernando. Eduardo. Bom, a gente... Só deixar claro que nós estamos fazendo essa reunião, essa audiência pública, para buscar, através da prefeitura, uma informação precisa sobre isso, né? Na verdade, existem especulações, né, e a gente quer tirar isso a limpo com a prefeitura, para que vocês possam trabalhar com mais tranquilidade. Eu gosto de sempre lembrar que nós temos um prefeito que é um empreendedor. Nós temos um prefeito que entende muito bem do que todos vocês estão falando. Eu acredito que, para que essa decisão seja tomada, ela deveria chegar primeiramente ao prefeito, né, para que o prefeito realmente falasse, desse a opinião dele, se ele é a favor disso, uma vez que ele defende que nós, né, devemos empregar, devemos empreender, né? Então, eu acho que seria muito importante isso. Nós estamos buscando aqui um esclarecimento, né, de uma especulação que foi feita, né, por parte do poder público. Sabe-se lá se já voltaram atrás, né, diante das cobranças, mas a gente gostaria, né, realmente de ouvir, através da prefeitura, que se realmente procede ainda essa ideia e qual que seria realmente os planos da prefeitura ali para Abílio Machado. Fernando? Presidente? Pois não? Um minutinho só, por favor. À vontade. Posso? Só um momento, Fernando. Eu fico... Vamos ouvir o outro comerciante. Lamentavelmente, quero parabenizar a vinda de vocês aqui. Sejam bem-vindos à nossa casa. É a casa do povo e aqui a gente tem esse debate semelhante a este. Eu fico analisando
a situação que vocês se encontram depende do comércio, depende da clientela, e como foi dito aqui antes, a pessoa que vai na Bildiniz, no comércio X, Y, Z, então ela vai fazer uma compra, uma negociação, então ela já imagina que tem um estacionamento na via propício para que ela possa ter condições dela colocar o carro e fazer a negociação, a compra assim que deseja no comércio, ali naquele bairro Abildiniz. Aí vem a prefeitura, coloca essa determinação que quer proibir, como aqui está dizendo, né? Proibição do estacionamento na Avenida Abildiniz. Bom, antes de fazer, de colocar essa proibição, deixa eu fazer uma pergunta a vocês. Vocês receberam alguma carta que supostamente vai ter um planejamento, vai ser apresentado esse programa, apresentado esse crocris de mudança, ou seja, uma contrapartida? Pelo que eu estou sabendo, vocês foram convidados para vir pela primeira vez em cima dessa demanda na audiência pública aqui na Câmara Municipal. Estão de acordo? Estão de acordo? Então, que, na verdade, deveria ser o contrário. Antes de haver essa colocação de proibição, deveria antes fazer um planejamento, discutir, conversar, porque vocês sabem da situação, vocês estão ali no local, como falou, 40, 30, 20, pô, peraí, uma vida. E o poder público chega assim, já quer proibir na cara dura. Então, eu realmente fico assim, pasmo, porque é mais uma iniciativa que não é inteligente do poder público com a população, com os comerciantes e outros segmentos da nossa cidade. Está aí o Carlos Prates aí, como elefante branco, não tem planejamento, não tem projeto, não tem nada ali, fica nesse... Enfim, e quem perde é a cidade, quem perde é Belo Horizonte. Então, vereador Reinaldo do Sacolão, eu estou aqui me colocando à disposição para colaborar, ajudar, para a gente encontrar uma saída, uma alternativa, para que a gente não venha mais uma vez trazer um problema para alguns comerciantes da nossa cidade, empresários da nossa cidade. Quando é empresário da construção, é empresário, os comerciantes, é outra empresa. Enfim, caramba, eu não sei quem falou que tem um edifício que tem quantos CNPJ? Pelo amor de Deus. Não pensa nisso, parece que não raciocina. Alguém está fazendo essa ponte sem ter um conhecimento verídico da situação, um planejamento, para que venha tomar decisões compatível com o poder público, com a população e com os comerciantes. Então, quero me colocar à disposição para colaborar, ajudar com vocês aí, porque eu já estou vendo que realmente não é viável, evidentemente, não é inteligente proibir o estacionamento na Abílio Diniz, né? Oh, Abílio Machado. Abílio Diniz é o falecido. Abílio Machado. Então, é um lugar que o comércio está realmente forte, bombando, né? Então, tirar esse estacionamento ali vai prejudicar, em especial, aos comerciantes. Obrigado, vereador. A gente tem que pensar alternativas de forma que a gente consiga agregar os dois, né? Transporte coletivo, para as pessoas poderem ter acesso ao trabalho, mas não podemos esquecer de que os comerciantes, sim, dependem, né? Dependem do espaço, paga onde os impostos, os veículos, né, possam, né, parar para poder adentrar, né, aí os seus estabelecimentos. Bom, a gente fez o convite aqui de alguns representantes do poder público. Fernando, fica à vontade. Oh, me desculpa, Fernando, oh, esqueci de você, me perdoa. Viu? Fernando, por favor, com a fala. Boa tarde. Está falando aí, está ouvindo? Sim. Aqui, tudo que já falou, só queria acrescentar alguma coisa. Abílio Machado tem comércio dos dois lados, pujante dos dois lados. Então, o pedestre fica para lá e para cá. Com a implantação da linha exclusiva de ônibus, corre o risco de aumentar a velocidade dos ônibus e aumentar o número de acidentes, que já é muito lá, de atropelamento na avenida. E outro dia eu mandei um vídeo para o Juninho Los Hermanos, na hora do rush, fiz uma filmagem da avenida, porque não existe trânsito mais pesado como tinha antigamente, antes da Tancredo Neves ser aberta. Hoje a Tancredo Neves puxou todo, 80% do trânsito hoje passou para a Tancredo Neves. Hoje lá a avenida é uma avenida que não liga nada a nada.
ela termina na, na marginal do anel rodoviário, que está fechado, que até prejudica o anel. Pela, é, ali só tem uma ponte, aí, como não tem a marginal, é, aumenta o gargalho ali, o trânsito do gargalho. A verdade é que a avenida precisa, não é, passa, é linha de ônibus exclusiva, ela precisa de quê? Revitalizar a avenida. Nós precisamos revitalizar a avenida, recapear, levantar as passagens de pedestres, fazer como fez na Savassi, levantar as passagens de pedestres, fazer mais conforto para o pedestre. Conforto, segurança. É, conforto, segurança. Arborizar a avenida. Arborizar, colocar a faixa de... Como é que fala? Faixa de estacionamento, faixa azul, para que o pessoa que for usar a avenida, for comprar na avenida, tem lugar para parar? É isso que eu queria falar, porque o resto o pessoal já falou e falou muito bem. E muito obrigado pela iniciativa, seu colega. Obrigado, Fernando. Você me perdoa, porque o outro Fernando aqui te tomou a fala na sua frente, viu, seu xará? Aí eu acabei fazendo a confusão aqui de que o Fernando tenho... já tinha usado a fala. Não, está ótimo. Obrigado pela oportunidade, viu? Nada, que é isso. Estamos aí à disposição. Nós convidamos também a participar dessa reunião, né, o secretário municipal de governo, Castelar Guimarães Neto, secretário municipal de política urbana, João Antônio Fleury, BH Trans, Júlia Costa Coelho, coordenador regional Noroeste, Felipe Santos Ferreira. É, me parece que nós temos aqui presente até agora, né, que manifestou presente aqui, é o Ricardo Alves Godoy, representante da BH Trans, supervisor de projetos viários. Talvez seja uma boa oportunidade, né, para que vocês, comerciantes, agora tenham um esclarecimento, né, sobre as futuras pretensões, ou se já houve alguma pretensão e desistência por parte da prefeitura em concluir esse projeto. Então, Ricardo, está conosco? Estou. Ricardo, por favor, se sinta à vontade, viu? Estamos te ouvindo. Eu posso deixar minha câmera desligada por questão de agilidade da internet? Sem problema. Pode ficar à vontade. Tá. É o seguinte, então vamos lá. Esse projeto, ele faz parte de um, vamos dizer assim, um pacote de 70 quilômetros de vias que foram avaliadas das vias de Belo Horizonte, onde tem maior frequência de ônibus circulante. E então, ela entrou nesse pacote para fazer. Aí foi contratada a empresa para fazer os estudos de viabilidade da implantação da faixa exclusiva. Foi feito os estudos e projeto. No que tange a Abílio Machado, assim, eu vou fazer uma preliminar, é o seguinte, a Abílio Machado, como os principais corredores fora da área central de Belo Horizonte, como a Rua Niquelina na leste, a Rua Padre Eustáquio, indo aí para a região noroeste, a Padre Pedro Pinto, lá em Venda Nova, todas essas vias, elas foram se desenvolvendo como vias principais, porque não existiam outras, né, na época. E foi consolidando o comércio ao longo da via e o interesse do transporte coletivo conjugado. E a Abílio Machado em si, houve um desenvolvimento muito grande para dentro, aí, ligando aí esses bairros para dentro aí da região noroeste, inclusive sendo uma via de ligação até com Contagem, né? Acontece que esse crescimento desordenado, né, o espaço físico limitado, com um crescimento desordenado numa via, e isso hoje a Abílio Machado ela tem uma condição que ela não é homogênea, igual a Niquelina, igual a Padre Eustáquio. Ela tem uma variação de seções, ou seja,
a pista é mais estreita no trecho, a calçada mais larga, a calçada mais estreita no trecho, a pista mais, mais larga, né? Então, ela não tem uma continuidade, não tem um padrão ao longo dela. Tanto que ela funciona na maior parte do trecho viário com uma faixa de rolamento apenas, né? Nesses estudos lá que foram realizados para Abílio Machado e para as outras vias, uma das coisas, o que foi colocado em pauta, primeiro, foi dimensionado a questão dos atrasos durante as viagens dos ônibus. E nisso identificou-se que os semáforos eles proporcionavam 50% de atraso para o transporte coletivo e também, consequentemente, os carros nessa, né? E 30% na operação do PD, e acho que é um número bem próximo disso, e 20% seria a questão da circulação em si. Então, alguns aspectos, tipo, vamos tentar eliminar os nós, né? Os nós são os pontos aí que o pessoal tá colocando como os locais onde tem trânsito, ou onde tem retenção de trânsito, né? Onde tem congestionamento. E um deles, que é o principal lá, que é lá na antiga, em frente à antiga Seven Boys, lá são quatro estágios, lá provoca um atraso, é um dos pontos mais críticos ali da Abílio Machado. Aí, lá tá, já está sendo executado, acho que, segundo informações de terceiros que me passaram, eles já estão executando, iniciaram a execução da obra lá, que inclusive que era um condicionante do empreendimento lá, ele está executando. Por isso, ele está sendo iniciou-se a execução e a Abílio Machado ainda não, tá? Mas ela fazia parte do pacote de estudo. Então, lá dos quatro estágios, vão passar para dois estágios, né? Gerando uma agilidade maior. A questão da Abílio Machado, igual o pessoal... as pessoas se manifestaram falando que não tem poucos ônibus lá, ou coisa assim. Eu olhando aqui, tem registro aqui de 26, no cada PD lá, param em torno de 22, 26 linhas de ônibus que passam por ali. Sim, é um volume muito representativo. E como a Abílio Machado é uma via, ela se torna uma via de ligação regional, né? Ela faz a ligação da área central, da região ali do Padre Eustáquio, aí articula com a Noroeste, etc. Então, esse volume é muito representativo. O sistema de ônibus de Belo Horizonte, ele foi, na década de 80 lá, ele foi alterado e constituído com a maior parte das linhas trabalhando no sistema diametral. O sistema diametral é ligando um bairro a outro. E o sistema, e considerando essas questões que a mobilidade hoje impõe, né, para o funcionamento da cidade, a Abílio Machado, com essa quantidade de linhas que circulam por lá e fazendo conexão com outras regiões da cidade, deixa eu tentar explicitar isso aqui. É porque não adianta, se uma linha lá na rua Niquelina, eu não sei se tem uma linha da Niquelina que vai lá, mas assim, eu estou só fazendo uma exemplificação. Se a rua Niquelina, que tem faixa exclusiva, e o ônibus consegue agilidade lá e não fica retido no trânsito, quando ele chega na Abílio Machado, ele não consegue vencer o trânsito. Então, isso atrapalha a regularidade. Uma das coisas que atrapalha a regularidade. O horário marcado antes de passar, ele vai ser prejudicado na Abílio Machado, mas ele vai refletir lá na rua Niquelina. E isso também vale para a rua Padre Eustáquio, vale
para as outras vias onde foi desenvolvido o projeto e já foram implantados alguns corredores. Lembrando que essa questão de implantação de vias de prioridade de transporte coletivo, ela está no plano diretor. E a Abílio Machado é uma das vias. Então, assim, quando outra coisa que a gente levou em consideração essa questão de atender a legislação, né? Se lá está no plano diretor indicado lá que tem que ser uma via prioritária do transporte coletivo, é uma das coisas que a gente procurou atender. A caixa da via da Abílio Machado, ela é restrita. A gente tentou, então, só um entendimento aqui. Lá no plano diretor também prevê a implantação de ciclovia, do sistema cicloviário na Abílio Machado. Só que a seção da via lá, ela não comporta. A Abílio Machado, foi falado aí que tem passeios de 6 metros de largura, e 5, 6, 7 metros de largura. Mas a gente, quando vai fazer o projeto, a gente se restringe ao sistema viário. E muitas das vezes, esses lugares onde tem 6 metros, 7 metros, por ela ser uma via arterial, ela tem que respeitar o que a gente chama de afastamento frontal, que é em torno de 4 metros. Então, quando você for edificar lá hoje, você, a partir do alinhamento do lote, você tem que respeitar 4 metros sem edificar, e essa área é disponibilizada, não pode ser utilizada para estacionamento, e sim para circulação de pedestres. Então, quando a gente vai fazer um dimensionamento, a gente tem que, nós temos que nos restringir ao sistema público. Eu não posso pegar e pegar a parte da calçada na totalidade, a parte que é pública, eliminar ela e fazer estacionamento ou abrir mais uma faixa de rolamento e jogar a calçada só lá dentro do terreno privado, mas sendo que destinado para circulação de pedestres. Assim, quando a gente busca fazer um projeto, são várias agentes condicionantes que entram em pauta e tem que ser ponderado. Essa questão do nas faixas exclusivas, embora a enciclopédia, né, os parâmetros indicados para que se ela tenha uma eficiência, seja que onde o ônibus for circular não tenha a impedância de estacionamento, porque a manobra, isso prejudicaria a circulação dos ônibus, nesse conjunto dos 70 quilômetros, várias vias onde a capacidade permitia, a gente manteve o estacionamento e o ônibus circulando ao lado. Um exemplo que eu acho que todo mundo deve conhecer é Augusto de Lima. Lá foi projetado a pista que vai em direção ao bairro, o estacionamento do lado direito, protegido com os acréscimos calçados nas esquinas, uma faixa de ônibus e duas de rolamento. Mesmo que um veículo estiver manobrando, o ônibus ele pode sair para a segunda faixa e circular e não ter essa impedância. Então, assim, a gente buscou sempre que a gente vai fazer projeto, a gente tenta ter um olhar mais amplo das coisas. A gente tem um olhar mais amplo, mas a gente tem que tomar decisões, né? Porque o espaço é finito. Na Augusto de Lima, a gente pôde manter estacionamento. Na Domingos Vieira, na área hospitalar, a gente pôde manter estacionamento. Na Abílio Machado, isso fica inviável quando se pretende colocar
um espaço de exclusividade, de agilidade para o transporte coletivo. Por quê? A seção de pista lá, ela é reduzida. Em muitos dos trechos, é uma faixa de rolamento e uma de estacionamento. Para transformar a faixa de estacionamento em rolamento, que a faixa de estacionamento tem em torno de 2,30 de largura, a gente teve que fazer os pequenos cortes na calçada para conseguir a largura suficiente para circular o trânsito em geral e o ônibus. De tal forma que a gente também não reduzisse a calçada drasticamente, prejudicando a circulação de pedestre, prejudicando o acesso aos lotes, que muitas vezes quando você corta muito a calçada e devido às soleiras, a loja está muito acima do nível da pista, você inviabiliza o acesso a uma garagem ou coisa assim, tá? Eu estou tentando colocar aqui as coisas que vêm na minha cabeça, aqui, porque é muito mais amplo essa avaliação e todas essas coisas avaliadas. Aí, a ciclovia, ela está no plano diretor lá para Abílio Machado, mas na questão de nível de importância, a gente entendeu que ela a prioridade seria o transporte coletivo e ela seria secundária numa escala aí. E a gente teve de abrir mão de colocar a ciclovia. Essa questão do estacionamento lá da Abílio Machado, não tem uma segunda alternativa. Assim, eu não vejo. Né, que, eu não vejo uma segunda alternativa, porque o espaço é finito. E ou é a faixa exclusiva ou o estacionamento. Que essa quantidade, essas 20 e tantas linhas de ônibus, ela transporta uma quantidade de passageiros aí. O estudo tem esses números, mas eu não trouxe eles, né? Mas é uma coisa muito representativa. Então é isso. A gente não a gente muitas vezes é visto como faz as coisas da cabeça, não. A gente tem vários parâmetros, tem questão de legislações, e a gente tem que colocar na balança. Né? A BH Trans, a participação dela é na elaboração, avaliação, contratação e de projetos, estudos e projetos. A questão de implantar ou não, isso fica a cargo da prefeitura, da PBH, ela é que valida e prioriza se vai ser implantado ou não. Então, assim, tem uma coisa, eu não queria, aí eu vou fugir do foco, porque eles falaram sobre o nó que tem lá na Praça São Vicente, né? Lá estão sendo feitos estudos por conta do PAC, aí, o dinheiro é disponibilizado pelo PAC, e lá é uma das interseções onde estão sendo realizados estudos para equacionar aquele gargalo, tanto lá no rodoviário, quanto daquela passagem inferior lá, que é da rua Avenida Ivaí, né? A Abílio Machado, ela morre na Ivaí, na Itaú, né? Então, lá, aí é o futuro, né? Não sei quando isso vai ser executado ou se vai ser executado, mas já existe essa demanda e ela está tendo andamento, tá? Agora, as outras questões, então, nisso. A gente tem limitação, a gente tinha de criar para atender ao plano diretor, o espaço para o ônibus, né? A gente equacionou todos os gargalos, e um deles lá na Praça Paulo
Paulo, lá perto da João 23, é Paulo VI? Desculpe se eu errei o número Paulo aqui. Paulo VI mesmo? Paulo VI. Isso, aí lá também é um nó, e lá a gente vai fazer o rotor, né? É a espécie do rotor, para o pessoal poder fazer a ligação lá da Bino Machado, de quem vem do bairro, ele tem maior agilidade e oportunidade de utilizar, ligar na Tancredo Neves, consequentemente na Pedro II, até proporcionando um alívio para o trânsito ali nesse trecho sequencial até na rodoviária. Eu acho que eu tentei ser mais sucinto possível aqui e espero que vocês tenham entendido. E estou aqui disponível para qualquer outro esclarecimento assim, de forma mais profunda. Ricardo, a princípio, muito obrigado pelo esclarecimento, né, e com certeza eu acredito que os comerciantes aqui querer fazer algumas perguntas para você. Eu, antemão, já tenho algumas perguntas aqui. Engraçado que a primeira pergunta que eu notei aqui para você, você já foi bem enfático no final da sua fala, quando você diz assim: nós não temos nenhuma segunda alternativa. E eu coloquei que teria alguma outra alternativa, né, que não fosse essa proposta. Bom, primeiramente eu quero deixar claro que não é mais especulação, né, o fato de que realmente existe um planejamento por parte do poder público, das alterações, né, do fluxo ali na Bilho Machado. E assim, eu como comerciante, né, praticamente minha vida inteira, eu fico pensando o seguinte, né, é bom a gente ver a cidade crescer, é importante. Hoje a gente percebe que um dos maiores problemas da administração pública, o maior, vamos dizer assim, o maior quebra-cabeça da administração pública hoje é no que se fala sobre mobilidade urbana. A gente sabe das dificuldades que o governo tem hoje, né, para poder resolver o problema de mobilidade urbana na cidade. Mas a gente não pode deixar, né, a gente não pode deixar de pensar na cidade, no crescimento da cidade, na solução dos problemas da cidade, principalmente no que diz mobilidade urbana, porque quando você vai falar de mobilidade, olha no que foi feito realmente com a Pedro II, né, a Santos Dumont, né, vários trechos onde que os mais velhos, né, igual a mim aqui, conheciam o que era o centro da cidade de Belo Horizonte, o que era a Santos Dumont, que era Curitiba, né, ou seja, literalmente, praticamente, assim, né, levar um banho de água fria, né, esses comerciantes, a Pedro II nem se fala. Então, assim, eu acho que deveria a prefeitura, né, chamar os comerciantes não poderiam ficar em segundo plano, ou seja, não sei nem se estão ficando no segundo plano, porque nós estamos falando aqui de pessoas que movem a economia da cidade. Nós estamos falando aqui de pessoas que são obrigados a desprender um valor enorme dos seus ganhos, dos seus lucros, a pagamento de impostos, né, e funcionário. Para fazer essas empresas funcionar, nós estamos falando aqui no montante de quase 30 mil pessoas indiretas, indiretamente, né, dentro desse percurso onde se denomina trecho 381, até lá embaixo, perto da Seven Boys, né, que seria talvez o fluxo mais pesado de comércio nessa região ali, seria ali. E a gente também sabe uma coisa, que foi feito nos últimos anos um investimento muito grande por parte do poder público na parte de baixo ali, atrás ali da Abílio Machado, que foi da abertura ali, quando radicou ali a São José, não é isso? Onde tinha ali a vila, né, a favela São José ali, e a Tancredo Neves, a criação da Tancredo Neves, dando um acesso tranquilo, mas direto, né, para quem vem do centro da cidade, usando ali a Pedro II. E tem também aquela rua atrás ali, paralela, que sai na eu não sei o nome, talvez seja até essa que ele falou, a que sai na Tancredo Neves, atrás da sua padaria, como é que chama aquela avenida? Qual?
João 23. Pois é, eu acredito que aquele, na criação, a abertura, o melhoramento, né, dessas vias, elas já contribuíram muito para os planos aí da prefeitura. E eu vou insistir na pergunta sobre o segundo, um segundo plano, uma flexibilização por parte do poder público para que esses comerciantes não sofram tanto com essas mudanças que a prefeitura está fazendo. Houve em algum momento, Ricardo, um pensamento de que, olha, teremos problemas com os comerciantes. Há de se pensar que nós temos no local, e outra coisa, uma observação que não tem como sair dela, é a seguinte: a Bile Machado, praticamente, eu acho que ela quase não tem residência, né? É só comércio mesmo, residência ali é só comércio, praticamente, né? Uma ou outra moradia que nós vamos ter ali. Então, ou seja, nós estamos falando aqui é o seguinte, que talvez boa parte daqueles ônibus que trafegam ali, trafegam justamente para levar, deixar ali num pedaço da Bile Machado algum trabalhador, né, que ganha o seu pão ali através daquele comércio ali. É claro que nós temos inúmeros outros bairros ainda, embora a gente também não pode esquecer que aquele finalzinho ali nós já estamos fazendo divisa com Contagem, né? Praticamente ali, já um pouquinho abaixo ali, já é divisa com Contagem. Então, a gente poderia, de certa forma, talvez, provocar a prefeitura um pensamento de que ainda não está, talvez não seja essa solução do poder público definitiva, né, sem levar em consideração um número muito grande de comerciantes que nós temos ali na Bile Machado. Houve em algum momento, o Ricardo, e outra coisa que também que eu gostaria de saber de você, essas mudanças seriam para quando? Já tem data para essas mudanças? Onde ainda talvez os comerciantes possam se organizar, né, e buscar um diálogo com a prefeitura, né, buscar um diálogo, que nós precisamos de tempo. Precisamos de tempo para organizar, né, os comerciantes, para que a gente possa, de certa forma, achar ainda uma solução que não traga tanto impacto aí para esses comerciantes, né? E dentro desse planejamento feito pela prefeitura também, eu te pergunto, não existe nenhum planejamento estrutural por parte do poder público que ficaria alguns estacionamentos ainda para esses comerciantes? Nós queremos ainda destrinchar um pouco disso aqui, ouvindo você, viu? Por favor. Eu queria pontuar algumas coisas aqui. Esse processo, né, devido à complexidade dele, que envolve Afonso Pena, envolve todos os sistemas viários principais aí em todas as regionais da cidade, a gente buscou, né, a dar ciência a vários órgãos, tipo o CDL. Nós chamamos o CDL, fizemos umas duas reuniões com o CDL, apresentando e disponibilizando todos os projetos de todas essas vias para ele tomar ciência e para ele estar interagindo com o comércio. Além disso, isso foi... Eu não sei abrir Machado, eu não consigo dominar tudo, né? Mas muitas dessas vias elas só foram apresentadas nas CRTTs, né, para ciência e com eles como representante da sociedade, né? E também foi feito uma consulta pública, né? Foi disponibilizada a consulta pública para que as pessoas se manifestassem, né? E a Bile Machado, das que a gente já colocou em consulta pública, a Bile Machado foi a que mais gerou
comentários da população. Eu não vou. Acho que não cabe. Só um minutinho para eu responder. Tem um. Deixa eu. Vocês estão me ouvindo? Sim, estamos. Pode prosseguir. Então, houveram várias manifestações. E da Bílio Machado, em particular, é onde houve mais aceitação ou manifestação de apoio à implantação da priorização do transporte coletivo. Tá? E aí, outros questionamentos foram feitos e eu gerei uma resposta mais ampla e não individualizada. E uma das coisas que eram colocadas lá é a questão: não tem a possibilidade de fazer um binário, Abílio Machado subir e utilizar Ivaí e Brigadeiro Eduardo como binário? Ô Ricardo, só uma pergunta. Vocês fizeram uma enquete para que isso fosse, para que a sociedade desse a sua opinião? Como é que foi feito esse processo? Foi feito... Consulta pública. A consulta pública, mas o que é? De forma virtual? Como é que é isso? Pela internet? A gente disponibiliza, eu não estou lembrado, não sei se é no site da prefeitura, publica-se, né? Publica-se e deixa lá por 30 dias os projetos lá em PDF, para as pessoas entrarem, tomarem ciência e se manifestarem, né? Então, acho que no site da prefeitura, vocês me desculpem de vez em quando aí uma informação incompleta, mas teve todos esses projetos de fase exclusiva, é um pré-requisito que elas sejam colocadas em consulta pública antes de dar andamento, né? E aí vem as sugestões, comentários contra, os prós e contras, né? Então, assim... Não está sendo feito de uma forma... tem um projeto e estou executando. Não, não é isso. Não, é porque às vezes agora... a gente vai fazer algum processo de mudança de itinerário de uma rua. A gente sabe a complexidade que é para chegar à conclusão disso. Não se pode mudar o itinerário de uma rua sem antes consultar os moradores... Né, eles têm que ser todos consultados. Obviamente que nós não estamos falando aqui de uma proposta idêntica, né? Obviamente é algo bem mais insignificante, vamos dizer assim. Mas se fôssemos levar em consideração que nós temos ali uma parte da cidade que tem um tipo de trabalho que traz... traz assim o crescimento da cidade, vamos dizer assim, né? Você tem ali não sei quantos comerciantes, não seria louvável a prefeitura lidar com isso diretamente com os comerciantes, chamando para uma reunião, né? Assim, apresentando, fazendo uma apresentação de forma mais explícita, né? Ouvindo os comerciantes, até mesmo os próprios moradores, né? Em volta dessas grandes mudanças? Posso? Então, vamos lá. Essa questão de mudança de circulação, lá para Abílio Machado, é uma coisa bem complexa, porque a via que faz, né, que faz, faria, seria parceira dela, a Ivaí é Brigadeiro. Mas a distância entre elas, primeiro, levando em consideração a cota, né, que uma está muito em cima e as vias de ligação dela são bem, muitas vezes, íngreme, e são muito distantes. Chegam, acho que, 200 metros, ou não estou lembrado, 200, 300 metros de distância. Isso para o transporte coletivo ir numa via e o passageiro descer a 200, 300 metros do ponto da linha de desejo dele, é muito, ele se torna penalizado. Colocar a mão única também, isso teria espaço. É claro que tudo isso, né, a gente avalia preliminarmente, mas toda
uma situação desse porte tem que ser validada pelo comércio, pelos moradores, por todo mundo envolvido. Mas a distância, ela não ajuda entre as vias. Tá? E a Bino Machado, provavelmente, o transporte coletivo é o alimentador do comércio. E a partir do momento que você tirar a metade transitando, porque a metade vai e a metade volta, né? O comércio também seria prejudicado. Então, assim, mas a gente não vai aprofundar nisso, não. Mas, então, todas essas questões a gente foi avaliado, inclusive manifestado após as sugestões dos cidadãos aí que tiveram acesso lá à consulta, pública. Na questão de prazos e etc., como eu relatei para vocês aí, para os senhores, que a Megatrans ela ficou no papel de fazer os estudos e o projeto. E a PBH é que determina se vai ser executado ou não. Tanto que quem ficou... quem ficou responsável pela implantação é a Sudecap, não é a BH Trans. Né? Quem fará ou está fazendo o processo licitatório para a execução das obras é a Sudecap. Então, esses prazos eu não domino. Tá? Você me fez outra pergunta, desculpe se eu esqueci. Bom, seria para quando essas mudanças? Você já falou que não tem, né, ciência. E se não teria nenhuma outra, um outro pensamento que desse um pouco mais de conforto aí com a estrutura de estacionamento, ou iria acabar mesmo com todo o estacionamento em torno da Bino Machado? Não teria mais nenhum estacionamento? Deixa eu só um minutinho que eu vou consultar uma coisa aqui. Eu fiz um levantamento aqui. Entre a Heráclito, vocês estão me ouvindo, né? É porque na tela, eu coloquei um arquivo na tela aqui, aí eu não estou. Entre a Heráclito Mourão de Miranda e a rua Alexandre Henrique, deixa eu ver aqui, não. Entre Alexandre Henrique e a Praça Paulo VI, não tem eliminação de vaga de estacionamento. Eu acho que em direção ao centro tem estacionamento lá. Isso, então, no sentido centro, bairro centro. É isso, sentido bairro centro. Seria... Acho que o canteiro lá, ele estrangula mais a pista que vai para o bairro e deixa espaço maior para quem vai para o centro. Tem um trecho que não. O trecho entre a rua Itaguara até lá o anel rodoviário, ele já é proibido estacionar, parar e estacionar ao longo dele. Então, não tem eliminação de vaga de estacionamento. E o trecho entre a rua Alexandre Henrique e a Praça Paulo VI, ele também não tem eliminação de vaga. Eu acho que lá é um dos poucos lugares que está mantendo estacionamento em direção ao centro. E o resto, a seção transversal não dá para encaixar. Não dá para encaixar. Estacionamento, faixa de rolamento e faixa exclusiva. A gente teve que fazer um esforço muito grande para encaixar essa faixa exclusiva e a questão até foi dito aí no início aí sobre atropelamento, que lá tinha muito atropelamento. E uma das coisas que está sendo colocada ao longo de trechos que não tem é um canteiro central divisor lá para trazer maior segurança para os pedestres e até para os veículos. Alguns trechos que a gente não conseguiu, vai ser mantido a dupla amarela, né? Mas a maior parte a gente conseguiu encaixar o canteiro central, onde não tem, para poder trazer mais segurança. E as ilhas de refúgio, onde tem travessia de pedestres, alargando elas também, que ela geralmente a gente produzia antigamente ela com 1,20 largura, aí hoje a gente
coloca no mínimo de 1,80, 2 metros de largura, né? Porque 1,50 é muito estreito. É, então, e houve tratamento, e o projeto também prevê o tratamento de todos esses pontos de atravessamento ao longo da avenida. Não é só a questão de colocar faixa exclusiva. É tratamento dos nós, é programação semafórica e tratamento dando condições mínimas aí para a circulação dos pedestres, como rebaixo onde não tem, readequação dos que não estão de acordo com a norma, eliminando impedâncias que hajam nas calçadas. Ô Ricardo, eu primeiramente vou te dizer aqui que eu não tenho nada contra, muito pelo contrário, eu tenho até pedido na prefeitura de abertura de ciclovia em determinados lugares da cidade, onde a gente percebe que nós temos estrutura para poder criar ciclovias. A gente sabe que boa parte da cidade, infelizmente, não foi planejada. Então, ou seja, nós não temos uma estrutura onde a gente pode virar e falar assim, aqui, olha, vamos lá e vamos fazer, porque lá tem um espaço já adequado para isso. Infelizmente, a gente não goza dessa estrutura de disponibilidade para poder fazer. Eu digo o seguinte, que a gente, conhecendo a realidade da Abílio Machado, né, que a gente... Não tem como você negar que é uma rua praticamente assim, 100% comercial. 100% comércio. Né? Quando a gente está falando da ciclovia, claro que nós não vamos conseguir colocar ciclovia em todas as ruas da cidade de Belo Horizonte, né? Em todas as avenidas, onde a gente realmente gostaria que houvesse, a gente defende que tenha. Mas vamos tentar... de certa forma, aqui, pensar um pouquinho aqui. Se tratando de uma rua, que uma avenida que praticamente 100% comércio e não dispõe desse espaço, né, à vontade para poder virar e falar assim, olha, nós vamos fazer o que tem de ser feito e ainda colocar a ciclovia. Talvez seja o momento da prefeitura repensar talvez a ciclovia na Abílio Machado e considerar ainda alguns lugares ainda em que ela possa deixar à disposição dos comerciantes ainda uma estrutura, né, para estacionamento. Eu acho que a gente tentar a prefeitura com o pensamento de fazer 100% essa acessibilidade aí, trazendo os ônibus, a ciclovia, e a gente tem a rua de baixo, pode se lembrar que ela tem condições, ela oferece condições de fazer a ciclovia, né? A rua atrás da sua padaria, que eu esqueço o nome dela, João 23, ela tem condições. Se a gente está falando em criação de ciclovia que chega até o centro da cidade, ela teria total condições, né, estruturais para poder fazer isso, né? Já tem ciclovia lá, né? Ah, tá, só não está pintada aí. Então, quer dizer, nós já temos uma ciclovia ali que dá acessibilidade a Tancredo Neves, né, e assim chegando ao centro da cidade. Eu não sei, é só uma sugestão nossa, né, já que isso realmente, se realmente não tem volta e ainda é passível de uma discussão, né, de mais diálogo aí com os comerciantes, né, o que, que você pensa sobre isso? Eu perdi um pouquinho da fala, porque o meu fone ele caiu aqui, quebrou, aí tocou só com um aqui. Eu vou tentar responder. Então, assim, essa questão da ciclovia, como eu disse, ela está no plano diretor passar lá, mas a gente não tem espaço para ele. A gente não vai jogar em cima da calçada para concorrer com o pedestre. Mas no plano cicloviário, utilizando a João 23, né? Então a Brigadeira Eduardo Gomes ela tem um trecho com a ciclovia, foi feita a ciclovia agora lá na Tancredo Neves e a Heráclito Mourão e a Mintas Jacques também, ela tem sistema cicloviário lá. Aí eles vão ser conectados com a João 23 e, consequentemente, com a Tancredo Neves. E aí, dando continuidade no sistema cicloviário. Tá?
Porque, por exemplo, a Ivaí, acho que a gente abriu também mão da ciclovia, porque para implantar a questão da ciclovia lá, a gente teria, se fosse o Catete Central, suprimir lá mais de tantas, não sei, não lembro o número, 80 e tantas árvores, ou acabar com o estacionamento. E aí, quando a gente pensou no todo, a gente, como a gente não, já estava, né, trazendo, porque sempre quando um ganha, geralmente alguém perde, né? Então, essa questão. Como lá, a Bíblia Machado estava sendo sacrificada na questão do estacionamento, a Ivaí, a gente abriu mão da questão da ciclovia para manter o estacionamento lá. Porque também o espaço é finito, e para você colocar faixa exclusiva ou preferencial, faixa de rolamento para o trânsito em geral, né? E aí a gente pensa, quando uma via ela a gente começa a pensar, a gente tem que colocar esses modais todos em atividade, ligando as regiões, aí a gente, onde cabe se não cabe a ciclovia, a gente escolhe uma via auxiliar, mas que vai levar a origem e destino de um lugar a outro, não passando por aquele ponto estreito. Você me perguntou sobre a questão da acessibilidade. Você desculpa que meu fone de ouvido caiu no chão aqui, quebrou, aí eu estou com um só aqui, aí eu perdi um pouco da sua fala. A gente tinha perguntado numa possível forma da prefeitura pensar bem em relação à questão da ciclovia na Abílio, né? E deixar com que essa ciclovia funcionasse nas proximidades, igual já tem uma estrutura que cabe a uma ciclovia, me parece que já tem, né, na João 23, que sai na Tancredo Neves, me parece que só não está pintada, né? E dentro disso, né, obviamente, a gente teria um espaço maior para repensar alguma estrutura, né, para esses comerciantes, para que eles não venham ter tanto prejuízo, que, querendo ou não, essa decisão vai trazer um prejuízo para os comerciantes. Isso aí é fato, não tem como negar isso. A gente é sensibilizado sobre a questão de... E a gente, muitas vezes, eu falo a gente, que eu falo a BH Trans em si, né, em fazer mudanças drásticas, né? Porque a gente sensibiliza, a cidade ela não funciona, ela depende do comércio, ela depende, mas o que articula o comércio e as moradias é a mobilidade, né? Em particular, não é a Bir Machado. Economicamente, a cidade depende do comércio, isso aí não tem jeito, né? Nas regionais, elas passaram pelo mesmo fator que a Bir Machado, que a expansão para dentro ela começou, e a linha de desejo ela foi construída do comércio junto com o transporte coletivo. E hoje, para você, para poder desfazer essa estrutura, ambos são penalizados. Então, assim, o espaço físico ele é limitado e a gente teve de fazer escolhas, inclusive para atender o plano diretor. A questão de execução vai passar pelo prefeito ou quem, né, da prefeitura decidir se vai ser executado ou não. Um de vocês quer fazer? Quer? Pera, então, José quer fazer uma pergunta. Ô, Ricardo, 70% das linhas de ônibus que trafegam pela Bíblia Machado são intermunicipais. Essas linhas intermunicipais não têm essa obrigação de fluxo de trânsito, não? Existe essa obrigação? Você citou Niquelina com a Bíblia Machado. Se travar a Bíblia Machado, trava a Niquelina. A Bíblia Machado, uma linha que sai do bairro Nacional,
ela não tem uma obrigação de chegar no outro bairro, no trânsito normal. Ah, você tem ligação, né? Ela, entendi. Pois, 70% então, dela não tem interligações, não. Mas, em quantitativo, a estrutura montada, a via que faz a articulação com esses bairros lá, é a Abílio Machado. Eu até entendi o que você está falando. Você me entendeu. Então, que sai do bairro Nacional, então, não tem que chegar em lugar nenhum de Belo Horizonte com prazo marcado. Você entendeu? Isso. Então, essa interligação, se Machado, essa teoria se Abílio Machado melhorar ou não, não afeta outros corredores. Não, não afeta outros corredores. E você pode 90%, eu falei 70%, mas 90% das linhas da Abílio Machado são intermunicipais, você entendeu? E outro, eu vou me alongar mais um pouquinho. Fazer uma ciclovia na Abílio Machado é sonho e um risco muito grande. Na Heracto, fizeram, não sei se você sabe, se você está acompanhando, você deve estar acompanhando. Não, eu acompanho. Vocês mataram o Heracto. Heracto hoje não passa, se estacionar um ônibus, só fica uma via. Já teve, na Heracto não tinha acidentes. Na inauguração da ciclovia, já tem acidente. Caminhão estacionado na pista de estacionamento, que não cabe um caminhão, a pista tem mais ou menos 2 metros, o caminhão gasta 2,50. Então, qualquer carro ou ônibus que estacionar na Heráclito não tem passagem de mais de um veículo. E as pistas de ciclismo estão sendo usadas como pista de caminhada. Belo Horizonte não tem bicicleta pensando de pista de ciclista dessa largura que precisa, você entendeu? Então, você pega na Heráclito, tem mão e contramão de pista de ciclismo com 2 metros de largura quase. Então, se tivesse um pouco menos de cada lado, estava resolvido o problema do trânsito, que bicicleta em Belo Horizonte é mais para passeio. O veículo é para trabalho. Então, é um sonho muito grande colocar ciclismo. Eu acho que é uma poesia fazer isso. O trânsito de Belo Horizonte depende do ciclismo, mas para passeio. Eu conheço pouquíssimas pessoas e conheço muita gente que vai trabalhar de bicicleta. Ela vai passear de bicicleta com a família. Eu acho muito justo, mas para isso tem que ter os lugares definidos. Essa é muito bonita a mobilidade urbana. Ela é linda, mas é muito teórica. Nós estamos no mundo real, tem que vir para o mundo real. A Abílio Machado é só se pôr uma pista de ciclismo aérea, porque não cabe. Você entendeu? Se agradeço aí pela minha escuta. É o que eu falei, a Abílio Machado ela não comporta, então a gente não nem indicou ciclovia para lá. Tá? A questão da Heracto, eu vou deixar claro aqui, assim, eu toda a vida, quando era mais novo, menino, eu gostava muito de andar de bicicleta, hoje eu estou mais sedentário, né? Mas eu sou muito fã da bicicleta. Mas não, independe do meu gosto ou não, a questão é que quando a gente vai fazer a intervenção na via, existe uma legislação própria para a gente atender. E essas vias, elas estão contempladas no plano diretor do município. E então, a gente, por prerrogativa, a gente tem que fazer a intervenção, né? Tecnicamente, eu tô respondendo tecnicamente, tá? Assim, não, tudo depende bem. De eu achar que a bicicleta é bom ou ruim, eu tenho que atender a legislação. Mas a legislação, então, a legislação tem que ser só terminar uma coisa assim. É o seguinte, é porque como a cidade, ela de uns tempos para cá, que é um plano de governo, é um plano da prefeitura, da implantação de um sistema cicloviário e que ele seja conectado. Mas vocês não fazem isso do dia para a noite. Claro. Mas, então, essas vias estão sendo tratadas, constituídas e interligadas entre si para criar uma malha cicloviária e que as pessoas possam circular, não e frequentar a ciclovia de lazer, e sim como circulante na cidade. Tudo bem. Mas eu acho que é o seguinte, quando você faz um projeto visando o futuro, a gente não pode ser tão futurista que atrapalhe o presente, entendeu? Então, eu estou citando Heráclito, porque é uma via aqui de trânsito da nossa região. Heráclito hoje virou uma pista de caminhada, não é de bicicleta. Belo Horizonte não tem costume de bicicleta, nossa topografia não é para bicicleta. Então, tem que ter ciclismo? Tem que ter ciclismo, sim. Mas a pista da Heráclito poderia ser a metade de cada lado, você entendeu? Gastou dinheiro, fez uma coisa que não é viável.
é bonito você ver, mas não, não funciona. Abílio Machado, eu acho que eu te falei, passei de Abílio Machado de 6 metros de largura, 5 metros. Em alguns lugares que eu passei foi 6 metros, dá para fazer estacionamento. Onde não for, não faz. Você entendeu? Então, tem, você deve ter ido presentemente ao local, como diz outro, em redundância, mas quem vai na Abílio Machado, se você quiser ter o prazer de dar a gente acompanhar o trabalho seus lá, nós vamos mostrar o lugar onde pode ter estacionamento. Em frente à loja do menino, nessa Eletro Celso, o passeio tem quase 8 metros de largura. Você pode tirar mais 2 metros para rolagem, pista de rolamento. Você pode colocar 2 metros de estacionamento, dá sobra 3 metros para o pessoal caminhar, você entendeu? O público em si, que anda no calçamento, ele não precisa de largura de pista, não. Ele tem que ter uma largura de segurança. Ele não precisa ter 5 metros para desfilar na via pública. Ele tem que ter uma largura de 2 metros, tá bom? É norma, 2 metros? Vamos para 2 metros. Vamos dedicar o resto para as coisas que precisam, tipo a linha do ônibus, o estacionamento. Não é para colocar estacionamento em todos os pontos da Abílio Machado, mas onde for possível, vocês podem comparecer, eu me proponho acompanhar, eu sou engenheiro também, assim, não sou engenheiro dessa área, mas não sou totalmente leigo. Então, acho que a gente tem que conversar, mostrar, ó, essa região não dá para pôr estacionamento, porque não cabe, não cabe, não tem jeito. Aonde cabe, eu acho que o poder público tem que ter uma certa consideração com a gente, sabe? Porque vai passar os prefeitos de hoje, fica para a posteridade a obra. Se o prefeito daqui a 4 anos achar que não ficou bom, desmanchar tudo que foi feito. Onde é que foram os comerciantes que tiveram que parar seus comércios? Você entendeu? Muito obrigado pela sua paciência de me escutar. Eu até manifestei anteriormente aí sobre isso, é porque, embora eu falei que a prefeitura, a gente só pode intervir no sistema público, que é o sistema viário. E muitas dessas calçadas, eu não estou falando que são todas, todos os trechos, mas muitos deles, a via ela tem a pista e deve ter uns 3 metros de largura de calçada. O restante pertence ao lote Lindeiro, que é uma área chamada afastamento frontal, que vai da edificação até o limite do lote. A gente não pode entrar dentro do lote e usar ele para o sistema viário, senão gera a demanda de desapropriação. Então, assim, a gente trabalha com muitas limitações. Eu até entendo, a gente entende tudo que está sendo dito, mas a gente tem restrições, sejam legais, sejam de recursos, né? Porque desapropriação não é barato e muitas das vezes, dependendo da quantidade de desapropriação, é o preço do custo da obra em si, né? Antônio Carlos, a desapropriação dela foi mais cara do que a execução da obra. Então, a gente tem limitações. E a gente tem que, nós temos que nos ater a essas condições. A gente não pode entrar dentro do terreno e executar obra pública dentro dele. Não, tudo bem, eu acho que... Só prorrogar essa reunião regimentalmente por mais uma hora. Mas o que eu me apego a... A gente consegue na Abílio Machado hoje? Dentro da minha ignorância nessa área. José, deixa eu só fazer o registro aqui, regimental, que eu tenho que falar horas também. Tá. Às 15 horas e 39 minutos, fica prorrogada essa reunião por mais uma hora. Pode continuar. Desculpe. Mas o que me apego a... Na Abílio Machado hoje, do jeito que ela está, você consegue alargar a Abílio Machado 2 metros sem prejudicar o fluxo de pessoas. Você entendeu? É muito bonito uma avenida larga, um passeio largo. Agora, você consegue ter um passeio dentro da norma, que a Rua Padre Eustáquio só tem 1,5 metros de passeio. Se você acompanhar a Rua Padre Eustáquio, todinha não tem mais, em lugar nenhum tem 2 metros de passeio. E por lá tem todo o trânsito que passa pela Abílio Machado, passou pela Rua Padre Eustáquio. Você entendeu? Muito mais, né, que alguns vão para o Ivaí, outros descem a Abílio Machado. Então, acho que a BH Trans tem que ter um pouquinho de sensibilidade para... A gente poder acompanhar o projeto, dar palpite, que nem todo mundo é ciclista. Os que forem ciclistas vão falar, pedir o que eles querem.
Mas ninguém quer uma pista de ciclismo na Abimar Machado, te garanto, pela própria segurança do ciclista. Tá? Muito obrigado. Quem quiser falar mais... Muito lembrando que a Abimar Machado não tem ciclovia, tá? Não pode ter. Sim. Não tem. O Varley também quer fazer uma colocação aqui. Ricardo, boa tarde. Eu gostaria que você pudesse explanar melhor para a gente. Você falou que vai ter uma rotatória próxima à praça João 23. Você poderia explicar como que vocês elaboraram esse projeto, Ricardo, por gentileza? Não vai ter uma rotatória próxima à Praça João? João 23 ali. Não, ela João 23 é a avenida. Né? A avenida. É Paulo VI, né? Desculpa, Paulo VI. O rotor vai ser em torno da praça. Hoje, na Abílio Machado, ela é lindeira a praça em mão dupla. Aquele trecho junto à praça da Abílio Machado passa a ser mão única, só em frente à praça, passa a ser mão única em direção ao anel rodoviário. E o trânsito que vem descendo a Abílio Machado em direção ao bairro, ela vai circular a praça e volta para a Abílio Machado. Aí a gente consegue colocar o semáforo ali, porque ali, essa articulação com a João 23, né, fica até mais atrativo para a pessoa sair da Abílio Machado e pegar a João 23 e aliviar um pouco a Abílio Machado. Aí a gente consegue, com acréscimos de calçada, estrangulamento de pista, semaforizar, para o pedestre poder acessar a praça e fazer todo esse negócio e tirar aquela conversão esquerda em mão dupla ali, que ela é meio complicada. Então, o rotor nada mais é do que o trânsito que vai em direção ao bairro, ele vai circular a praça, volta para Abílio Machado e segue. Ficou claro? Ficou claro? Entenderam? Todo mundo? Desculpa aí um pouco a minha... Na realidade, eu sei fazer pão, né? Não entendo muito de via pública, viu, que Ricardo? Isso, você me perdoa. Você está muito humilde. Você poderia reexplicar mais? Eu não entendi bem como que ia ser feito o rotor. Ela vai ficar mão única, o pedaço da Paulo VI ali até a rua Violeta de Melo, isso que você está falando? Eu tenho imagem, só que nem todo mundo... Eu não posso colocar imagem, não, né? Não tem condição, não, né? O pessoal não vai tem ver, sim, não, né? Tem, não tem? Ele que está aí, ele tá assistindo, visualizando a tela... Ricardo. Deixa eu tentar te explicar, então, verbalmente. Ó, então, vamos lá. Eu estou descendo a Abílio Machado, tá? Aí, quando chegar em frente à praça, eu não vou poder continuar naquele trecho ao lado da praça, não. Eu vou ter que entrar direito, circular ela e voltar para Abílio Machado. E aquele trecho de mão dupla ali, com a conversão esquerda, ele vai ser só aquele trechinho, mão única... para que a faixa onde o trânsito vai para o bairro vai ser a faixa para o trânsito converger à esquerda e pegar a Avenida João 23. Deu para entender? Ricardo, deu para entender muito bem aqui. Os colegas me ajudaram. Muito obrigado, viu, Ricardo? Fernando, quer fazer alguma colocação, Fernando? Fernando. Ô, Ricardo, boa tarde. Boa tarde. É o seguinte, eu queria perguntar para você se esse estudo foi... Quando foi feito esse estudo? Você sabe me dizer? Sei dizer. Eu trabalhei demais nesse período. E foi... O contrato ele foi assinado em 2018 ou 2019. Ah, ok. Né? Ok. Então, esse projeto correu durante os estudos... E o projeto foram realizados com revisões, etc., na pandemia, finalizado em 22 e está sendo priorizado via por via desses 70 quilômetros em segundo. Então, a minha colocação é a seguinte.
2018, já são 6 anos. Tudo muda. Até a mobilidade, o trânsito da Abílio Machado hoje, depois da abertura da Tancredo Neves, né, mudou muito. Hoje, lá não tem o trânsito que tinha há 6 anos atrás. E aquela consulta pública, da qual eu vi, né, para isso aí, alega que era para ganho de 3 minutos da passagem dos ônibus na avenida, nesse percurso. Hoje, se a prefeitura fizer um estudo, vai ver que não vai ter ganho nenhum, porque não tem mais aquele trânsito de 6 anos atrás, porque a Tancredo Neves absorveu todos os carros que atendem aquela região. O outro ponto que eu quero colocar é o seguinte: não comparar a Abílio Machado a Pedro II, porque a Pedro II é veículos, agência de veículos, autopeça, o número de transeuntes é mínimo, enquanto lá o nosso comércio é bastante variado, de roupa, calçado, drogaria, e padaria, etc., restaurantes e demais. O outro fato é o seguinte, é o lado econômico. Isso aí não sei se te cabe, mas nós estamos ali do lado de Contagem. Esse centro comercial, que é um dos 4 maiores da grande BH, que é a Abílio Machado, atende 80% o público que compra lá não é de Belo Horizonte, é de Contagem e Ribeirão das Neves. Se, por acaso, acontecer uma atrofia daquele trecho do comércio, vai ocorrer uma imigração para cidades vizinhas, da compra do ICM, vai para Contagem, vai Ribeirão das Neves, vai tirar de Belo Horizonte. Eu acho que deveria levar isso em consideração. Muito obrigado. Eu posso manifestar? Fica à vontade. Em cima da sua fala aí, casou com o... Em cima da sua fala, casou com o que um outro cidadão aí manifestou anteriormente, que quando ele manifesta que a maior parte dos ônibus que circulam ali, eles não são do sistema diametral da cidade. Eles são os ônibus vermelhos, né? E faz ligação com Contagem. Então, assim... não estou presumindo nem querendo, mas assim, acho que o transporte coletivo tem uma importância nessa questão do comércio, né? Fazendo a conexão das duas falas. Mas eu só queria justificar o seguinte: a abertura do Tancredo Neves, negócio de temporalidade, né? Quando foram feitos os estudos, a Tancredo Neves já estava aberta há muito tempo. Já tem muito antes, a Tancredo Neves ela já estava em funcionamento. E a questão do... Ela retira o trânsito de passagem, ela não retira o ônibus. A gente não migra o ônibus para Tancredo Neves, para Ivaí. Ali é um corredor consolidado do transporte coletivo, dos ônibus. Eu vou manter estacionamento, os ônibus têm que passar e vou proibir o trânsito de automóvel. Se eu proibir o trânsito de automóvel, ele não vai conseguir chegar no estacionamento nem sair dele. Então, assim, eu tenho que conviver obrigatoriamente, eu tenho que preservar o acesso lindeiro, a garagem, etc., permitindo que circule o trânsito em geral. E tem também que permitir que o ônibus circule lá para atender o plano diretor de forma adequada. Tá? É isso que eu queria fazer a colocação. Deu para entender? A gente fica entre a cruz e a espada para fazer as escolhas, entendeu? Mas a gente tem que fazer as escolhas, né? Eu achei que a fala do Fernando muito pertinente quando ele disse o seguinte: se esses estudos foram feitos em 2018, eu não sei precisamente quando foi inaugurada ali a Tancredo Neves. Tem o quê? Já tem o quê? Uns 10 anos? Muito mais. Tem muito tempo. É, né? Já tem mais de 10 anos, né? Beleza. Não sei. Às vezes, realmente, a prefeitura possa fazer uma nova avaliação,
né, até mesmo porque 6 anos são muito tempo, né, e muita coisa mudou realmente, até mesmo em bairros próximos, né, algumas coisas foram feitas. É, pois é. Mas, de uma forma ou de outra, aqui a gente vai estar... Eu fiz uma série de anotações aqui em relação a alguns encaminhamentos, mas, diante da tua fala, vão acabar ficando obsoletos. Mas uma coisa eu gostaria de te pedir. Né, a gente vai, na verdade, a gente vai fazer um encaminhamento aqui somente de uma coisa, um croqui do projeto, né, da forma que a prefeitura pretende fazer essa obra. Eu acredito que ainda, se a gente tiver aí, o quê, um mês, não sei, esse material chegando para a gente vai ter oportunidade ainda, nós vamos ter tempo de oportunidade para sentar ainda com os comerciantes, né, e passar um pouco do que foi falado, do que foi exposto aqui para a gente, e assim, para o futuro aí, a gente se organizar e conversar ainda com a prefeitura e ver uma possibilidade ainda, talvez ainda, de uma provável mudança ainda, né, desse projeto. Viu? Ô, Ricardo, eu te agradeço muito, viu, querido, pela atenção, pela presença, viu? E eu acho que o que tiver a sua capacidade, né, de transformação aí desse projeto, se puder ajudar os comerciantes, vão agradecer muito. Viu, irmão? Muito obrigado. Eu agradeço e é o seguinte, é só manda uma solicitação de encaminhamento, porque o projeto já é público, já passou por consulta pública e a gente terá o maior prazer de disponibilizar, a gente encaminha para quem solicitar e aí ele, né, faz a distribuição. Não, ok? Talvez até mesmo uma reunião. Pode marcar uma reunião com os moradores, comerciantes, né, que moradores são poucos que tem lá, e a prefeitura fazer a apresentação de, né, de forma presencial desse projeto, para que eles venham entender direitinho também. Perfeitamente, sem problema algum. Tá? Tranquilo? A gente gera o PowerPoint e faz a apresentação. Ok, meu irmão, muito obrigado. Então. Ok. Boa tarde para vocês. Boa tarde. Boa tarde, Ricardo. Bom, a gente então já tem, não é mais especulação, o que ouvimos recentemente de que o projeto talvez não seria concluído, então não é é falácia, né? Porque o que a gente ouviu foi que já estava cancelado. Então, já se sabe que realmente existe um plano de execução dessa obra para o local e me colocar à disposição de vocês, caso a comunidade e os comerciantes queiram, né, a gente pode mobilizar e trazer também o vereador Juninho também para nos ajudar, né, a encarar aí essa demanda com muita seriedade. A gente pode estar produzindo aí reuniões, né, criando reuniões para que a gente possa debater isso, né? De repente a gente consiga fazer algumas mudanças nesse projeto, viu? Me colocar à disposição de vocês e eu gostaria de colocar aqui como encaminhamento, né? Eu vou fazer esse pedido aqui, embora a gente também lá na frente vai fazer um pedido de reunião presencial com eles na comunidade para que isso seja apresentado, né? Mas fica registrado aqui um pedido através dessa comissão de um croqui desse projeto, né, para que a comunidade possa ter aí acesso, né, de forma mais profunda, né, para vocês possam ter, né, um acesso. Pois não, Varley, à vontade. E também, Reinaldo, se a gente puder também ter a possibilidade de saber quando que vai ser essa execução. Sim, existe, é que ficou, existe, né? Ficou sem, nós ficamos sem resposta em relação a isso. Né? Pois não, fica à vontade. O Fernando fez essa colocação do estudo que foi feito em 2018. Sim. Então, verificar essa questão de refazer esse estudo para entender qual que vai ser o impacto, qual que é esse ganho, né, nessa questão da mobilidade, que é o que eles estão realmente colocando como a razão maior para poder executar isso, não se importando com os efeitos colaterais que isso vai trazer para a comunidade. Entendeu? Então, colocar isso.
Eu acredito, se é possível, muito, né? Eu acredito muito na possibilidade de revisão de projetos, desde que em 2012, no apagar das luzes, a administração ainda que era do senhor Márcio Lacerda, foi dentro de uma comunidade, principalmente minha comunidade mesmo, onde fez um decreto no apagar das luzes no dia 28 de dezembro de 2012, ou seja, ele tinha só mais 3 dias de mandato como prefeito da cidade, foi não, em 2016. E decretou, fez um decreto-lei onde decretava quase 100 propriedades lá de áreas de utilidade pública. E, obviamente, o caos, o desespero desses proprietários foi, né, foi nas alturas. Mas como assim? Eu vou ser desapropriado e tudo? E a gente buscou, né, na prefeitura uma resposta em relação àquilo, de realmente as pretensões do poder público sobre aqueles imóveis e tudo. Depois que eles explicitaram qual era o intuito desse projeto, que isso envolve um montante quase bilionário de reais para mexer ali no córgo do onça, né, que é a criação como é que é? Do córgo linear. Criação não, né? Revitalização do córgo ali. Parque linear do onça. Do onça, isso. E a gente conseguiu fazer com que a Prefeitura de Belo Horizonte revisse o projeto e voltou atrás. Quando nós mostramos para eles, né, obviamente nós estamos falando aqui de algo completamente diferente, né, mas nada que a gente talvez, né, aí dentro tenha a esperança de que a Prefeitura possa também já estar tendo também outras visões em relação a isso também, né? Então, não, ainda não é de tudo perdido. Entendeu? Como é que tramita isso? Isso, para chegar no prefeito, demora? Na verdade, o que tinha de ser feito para chegar no poder público já está sendo feito, né, que é através das secretarias. Né? Como eu falo, a nossa conversa, a nossa insatisfação. Não, isso, a nossa conversa ela só chega mesmo no secretariado. Né? Caso vocês queiram, a gente pode provocar uma reunião com o prefeito e mostrá-lo de forma bem explícita, porque ele não tem o teor, ele não tem explicitamente o que, que vai ser, o que, que está impactando, entendeu? Eu acho que para chegar nele, com ele, tem um melhor corpo técnico, né, que faz essas previsões, né, e apresenta um custo, apresentam obras de solução. Obviamente, o prefeito vai apostar no seu secretariado, mostrando para ele algo que realmente funcione dentro no que diz mobilidade urbana. Ó, prefeito, nós projetamos isso, isso e isso. Eu não acredito que o prefeito esteja sabendo os impactos, né, diretamente aí aos comerciantes, que vai dar um impacto maior ainda. Né? Lá tem problema que é pior. Justamente. O consumidor que usa a Abílio Machado, como lá, vai passar a usar o comércio da cidade dele. Quantos milhões de ICMSS que a Abílio Machado produz? É porque quantos milhões? É muita coisa. É porque eu acho que quem vai analisar o lado da mobilidade, estou olhando a mobilidade. O camarada que tem que olhar a receita é outra pessoa. Então, se a gente pudesse ter uma reunião com esse secretário que está ligado à mobilidade e o outro que está ligado à receita, que está ligado ao nosso faturamento, seria muito bom para a gente... Um caminho desse, se você puder condicionar ele para nós... Todos os dois é muito importante para a cidade. Né? Não podemos esquecer disso. Os dois têm que conviver, né? Nós isso, temos que chegar numa média ali, num ponto comum entre os dois, porque vai ter que fazer, vai melhorar a mobilidade, tem que melhorar, sim. Eu falo o seguinte, hoje, para a administração pública, não tem problema maior do que mobilidade urbana. O caos da sociedade hoje está em detrimento da mobilidade urbana. Mas nada impede que a gente possa conciliar as duas coisas. Né? Vamos levar em consideração aqui de que nós estamos falando aqui talvez de 2 metros que resolveria o problema, né, de muitos comerciantes, de muitas pessoas que geram emprego. Amanhã ou depois, a hora que você começar a perder receita,
Obviamente, a primeira coisa que você vai fazer é começar a demitir. Olha... Problema. Com a cidade industrial, não sei se você conheceu a cidade industrial aqui. Sim. Do lado do Anel. Ali era um comércio pujante. Um dia ele migrou para João César, ali virou um lixo. Você pode ver lá, só tem móvel abandonado. Literalmente morre, né? Um pedaço da cidade morre mesmo. Né? Bom, então a gente amadureceu aqui, discutiu algo que eu acho que nós vamos ter ainda muito espaço para discussão. Né, me colocando à disposição de vocês, tá bom? Para futuras reuniões, discussões aí com o poder público, viu? Eu que agradeço a todos vocês por participar, tá bom? Às 16 horas e 1 minuto, então, nós damos essa reunião por encerrado.